Bom, boa noite a todos e todas. Bem-vindos à segunda aula do curso de Extensão, Estado, Poder e Educação em Tempos de Pandemia, Questões e Desafios, promovido por uma parceria entre o CEP, Sindicato Estadual dos Profissionais da Educação do Rio de Janeiro, e pelo LIEP, que é o Laboratório de Investigação Estado e Poder, que é nucleado na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, que tem seu coordenador, professor Rodrigo Lamosa. Meu nome é Maurício Lapa, estarei hoje ajudando na moderação, junto com o professor Marco Lamarão, professor Rafael e o professor Eduardo Ávila. Antes de eu apresentar os professores, né, os palestrantes, eu gostaria de fazer alguns informes e avisos a todos, para que a gente conduza os trabalhos da melhor forma possível, né? O link para validação da presença será disponibilizado no chat para todos e todas que possam obter a frequência de 75%, né? Para fazer jus ao seu certificado. Eu irei disponibilizar esse link após a fala do segundo professor convidado, tá? Mantenham sempre seus microfones fechados para perguntas e dúvidas, tá? Para perguntas e dúvidas, teremos a inscrição de 15 falas. Dividiremos as 15 falas em três blocos de 5 falas de 3 minutos cada uma. As pessoas devem colocar no chat o seu nome e que pretendem falar. Eu farei a inscrição, irei chamar ao final da fala de cada um dos professores, tá? Todos e todas que não conseguirem se inscrever devem disponibilizar suas perguntas no chat, que elas serão lidas ao final do bloco da exposição oral das pessoas. Nós faremos a leitura dessas perguntas, sistematização e leitura. É o professor Eduardo Ávila que ficará fazendo essa função, tá? Bom, vamos à apresentação dos professores convidados para esse debate. Professora Renata Spadetti Tuão, pedagoga formada pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro, UERJ, diretora e pesquisadora do Centro de Pesquisa e Memória História da Educação da cidade de Duque de Caxias, da Baixada Fluminense, mestre em Educação pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, doutoranda pelo Programa de Pós-Graduação em Educação Contextos Contemporâneos de Demandas Populares da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, membro do Laboratório de Investigação Estado e Poder, o LIEP, o UFRJ, membro do Grupo Interinstitucional Gramsci na Baixada, membro do Grupo Estudo e Pesquisas Históricas, Sociedade e Educação no Brasil e na América Latina. Membro do Laboratório de Pesquisa Estado, Poder e Educação, no PEP da UF. Atualmente integra o projeto de pesquisa Todos pela Educação, Agentes e Agendas, uma Hegemonia em Construção, também pelo LIEP. O outro convidado, também camarada, também militante, como a professora Renata, militante, é professor da base, né? Está no chão da escola ainda, mas também é um pesquisador. Professor Ramon Mendes da Costa Magalhães, graduado em Educação Física, mestre em Educação pela Universidade Federal de Juiz de Fora, é atualmente professor do ensino superior da Universidade do Estado de Minas Gerais, campus Carangolas, Minas Gerais. É da Rede Municipal de Educação de Duque de Caxias, é doutorando do Programa de Pós-Graduação em Educação Contextos Contemporâneos e Demandas Populares, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Ambos são grandes camaradas, grandes pesquisadores, e acho que na aula de hoje teremos um grande debate pela frente. Muito obrigado a todos. Renata, a fala está com você nesse momento. Muito obrigado. Boa noite a todos. Obrigada, Lapa, ao Eduardo, Rafael, Rodrigo e Lamarão, que estão aí na mediação. Quero saudar a todos que estão presentes hoje, numa quarta-feira, num período como esse que a gente está vivendo. Acho que reunir esse quantitativo de pessoas para pensar e construir caminhos, né, na contramão do capital é sempre uma iniciativa que deve ter sua importância reconhecida. Eu quero saudar em especial, né, o LIEP e o CEP, por essa iniciativa e por proporcionar essa possibilidade de debate. A nossa aula vai se dividir hoje em dois momentos. Num primeiro momento, eu vou trazer alguns elementos sobre como nós temos compreendido a ofensiva privatista sobre a educação e como ela tem organizado
a prática social dos docentes e contribuído para o enfraquecimento, né, de certa forma, da organização docente. Num segundo momento, o Ramon vai trazer elementos, o professor Ramon vai trazer elementos para a gente pensar de que formas essa ofensiva vem se materializando no mundo do trabalho docente, no contexto que estamos vivendo atualmente, de crise sanitária, que nos acomete de forma brutal, trazendo à tona as questões mais estruturais e mais brutais do modo de produção capitalista, que o bloco que está aí no poder tem se esforçado ao longo da história em esconder, em falsear. Então, para a gente começar essa conversa, eu separei algumas notícias que foram veiculadas em jornais, né, de circulação local e nacional, para a gente pensar um pouquinho sobre como tem sido essa ofensiva. Eu não sei trabalhar, eu vou, peraí, tá, gente? Paciência, vamos lá. Paciência. Aqui. Difícil. Bom. Deixa eu pegar aqui. Nessa reportagem, né, em 23 de abril de 2020, aproximadamente um mês depois que o isolamento havia sido decretado, a Prefeitura de Corumbá, em Mato Grosso do Sul, anunciou o corte de salários, né, que ela, né, justifica pela redução da carga horária, né? Com esses ajustes, os professores convocados por 40 horas semanais passaram a receber por 24 horas. Os com 32 horas passaram a receber por 18 e os profissionais com 20 horas por 12 horas. A prefeitura readecou, né? Ela utiliza essas palavras na reportagem, os salários dos professores concursados e dos professores com dobra. Nesse segundo slide, prancha, eu não sei muito bem como é que fala agora, nesse período aí da tecnologia, mas nessa segunda prancha eu trouxe aqui um diário oficial de uma prefeitura bem pertinho aqui da gente, que é São Gonçalo. Ele é de 24 de abril de 2020 e a prefeitura de São Gonçalo decidiu suspender os pagamentos que estavam sobre a rúbrica, né, como está escrito ali, do auxílio transporte, do adicional de risco de vida, do adicional de insalubridade, periculosidade, da gratificação por difícil acesso, da gratificação de exercício em classes regulares de alunos portadores de necessidades especiais e gratificação por aula extra. Lá em Feira de Santana, em 5 de maio de 2020, algumas semanas depois, a prefeitura decidiu suspender temporariamente a aula extra, temporariamente, os valores pagos, né, de aula extra e de deslocamento dos professores, né, o auxílio, provavelmente o auxílio transporte. Em 28 de maio, a prefeitura de Sobral reduziu, né, a remuneração dos professores temporários e efetivos, que, segundo os docentes na reportagem, gerou um corte de 50% na sua remuneração mensal, e a justificativa que ela usou foi o corte da carga horária. Em 23 de julho, uma professora da rede privada de Ponta Grossa relatou nessa reportagem da Nova Escola que o seu salário foi reduzido em 50%, e que o empregador informou que os outros 50% seriam complementados pelo auxílio governamental. E que ela relata que não chegou a receber porque ela também tinha uma matrícula pública, então o salário dela foi reduzido. Né? Na mesma reportagem, um professor de geografia da rede municipal de Itaitinha, contratado, teve o seu contrato rescindido, né, uma forma de contrato que era temporário, renovado de 6 em 6 meses, e como se não bastasse ver sem salário no meio de uma pandemia, né, ter seu salário, ele relata que não havia recebido o mês anterior de forma integral. E se a gente for procurar direitinho numa busca rápida, a gente vai ver que não existem só esses casos
Não, né? Tem casos aqui bem pertinho, né? Em São João de Meriti, recentemente. Não sei se tem alguém aqui de São João que depois possa se inscrever para falar como está a situação. Em Rio das Ostras, né? O cancelamento de 4 mil contratos temporários. Em Búzios, a demissão de 400 professores contratados. Bom, essa situação, então... Essa situação, ela nos traz algumas coisas em comum. Elas trazem alguns elementos para a gente pensar a profissão docente no Brasil, no período da pandemia, mas também para a gente pensar a profissão antes de ser decretado o isolamento social. Então, elas trazem algumas coisas em comum, né, que é principalmente a redução salarial, sobre a justificativa, né, sempre da redução da carga horária no papel, ou da retirada de alguma complementação salarial feita através de algum tipo de auxílio, auxílio-transporte, difícil acesso. Ela também traz em comum as formas organizativas que a profissão docente vem se estruturando nos últimos anos, a partir da acumulação flexível. A gente viu professores concursados com cargas horárias, né, diferentes, professores concursados que fazem dobras ou aula extras, recebendo apenas os dias trabalhados, professores contratados, né, pela CLT, professores com contrato temporários no interior da escola pública. Mas o que eu queria trazer aqui também, além desses pontos em comum, é o que essas questões ocultam, né? Elas ocultam, provavelmente, que esses mesmos professores que tiveram seu salário reduzido encontram-se sob intensa atividade laboral em suas casas, né? E o pior, utilizando a sua energia elétrica, desgastando seu material, usando seu telefone, seu plano de dados, sua rede de internet, aumentando os seus gastos com trabalho. Assim como também ocultam o devassamento e a inviabilização da vida privada com jornadas ilimitadas e com a exigência do trabalho em qualquer tempo, em qualquer lugar, por meio da internet, do telefone e do celular. Elas ocultam o vigoroso processo de precarização estrutural do trabalho como uma tendência que vem se redesenhando com novas configurações, né, delineando o que o Ricardo Antunes vem chamando de uma nova morfologia do trabalho. Mas isso não é advento da pandemia, né? A difusão do programa político neoliberal no Brasil a partir dos anos 90 determinou transformações significativas na educação pública brasileira e, sobretudo, aprofundou e vem aprofundando em graus cada vez mais intensos a precarização do trabalho docente. Então, a gente vem identificando um duplo movimento de mercantilização da educação que se realiza, primeiro, na educação enquanto mercadoria, enquanto um serviço capaz de produzir lucro na venda, né, da mercadoria da educação, e se realiza também na incorporação dessa lógica mercantil no fazer político, pedagógico, organizacional da educação, que é o que a gente, junto com a Aparecida Tiradentes, vem chamando de pedagogia do mercado. Bom, é fato que na história da educação, no modo de produção capitalista, a educação nunca se desenvolveu de modo autônomo ao capitalismo. Mas o que a gente vem identificando de traço diferencial, né, do que a gente vem chamando dessa pedagogia do mercado, é que a mercantilização ela se dá nas questões relativas ao processo educacional e não apenas na educação enquanto um produto. O sentido e a finalidade da educação incorporam a mercadorização já no âmbito da produção. Todo o processo pedagógico passa a ser submetido pela lógica mercantil. Então, esse primeiro movimento, né, a venda da mercadoria educação, do produto educação, a gente consegue perceber com mais facilidade e a gente pode dizer que esse processo pode assumir alguns formatos, né? A gente tem aí a oferta de vagas presenciais ou à distância, em maior quantidade de vagas à distância, tanto na educação básica quanto em maior escala na educação superior.
No ensino básico, sobretudo, há um aumento da venda de materiais pedagógicos e pacotes educacionais que incluem aluguel de marca, mecanismos de franquias, avaliação, formação em serviço do professor. A gente também vê esse processo assumir, né? Avançar sobre os sistemas públicos de educação básica, vendendo materiais apostilados para as redes municipais e estaduais, tendo os mesmos materiais, né, sido avaliados no Programa Nacional do Livro Didático. A gente também pode ver esse formato na venda de materiais educativos para a definição da gestão do sistema público de ensino. Em São José dos Campos, por exemplo, um financiamento do Instituto Embraer, o Grupo Pitágoras desenvolveu um modelo de gestão no conjunto da rede municipal de ensino e que o Instituto Embraer, inclusive, já estava aplicando em outras redes, né? E a gente também vê o formato de consultoria, né? Onde eles se dedicam a atividades diversas, como elaboração de planos estratégicos, elaboração de projetos de curso, enfim, vão dar consultorias para programas de autoavaliação, marketing institucional, coach educacional, desenvolvimento de sistemas próprios, inclusive de crédito educativo. A gente tem várias consultorias estabelecidas no mercado e uma das mais conhecidas é a do ministro, né, o ex-ministro da Educação, Paulo Renato, que é a PR Souza Consultores. E a gente tem também a Lobo e Associados, né, só para citar algumas mais conhecidas. Eu tinha até preparado uma tabela, mas eu acho que o tempo não vai dar, e o mais importante está mais para frente. Eu acho que aqui a gente só quer dar um panorama dessa pedagogia do mercado, de como a gente entende como ela vem sendo, se constituindo no Brasil nos últimos anos. E o que, que a gente vê nesses formatos, né? A abertura para o capital internacional. Empresas que se destinam a fundos de investimentos. A educação é um investimento. E é um investimento rentável e um investimento seguro. Então, a fração financeira da burguesia vai se espraiando tanto da burguesia, né? tanto no Brasil quanto internacionalmente, né? Esse capital foi aberto. E os investimentos, geralmente, dessas empresas não se localizam só na educação. Elas se localizam em setores que vão dar lucro. Então, o mercado de energia, indústria, comércio, tecnologia, enfim. E aí, por questões de tempo, eu vou passar para a segunda dimensão do que a gente está chamando dessa ofensiva privatista, dessa segunda dimensão da pedagogia do mercado, né? Que se configura na incorporação da lógica privatista no fazer político-pedagógico organizacional da escola, na absorção da lógica mercantil pelos sujeitos envolvidos na esfera do fazer pedagógico, na esfera organizacional da educação. E o que a gente vem percebendo, junto com uma gama de pesquisadores, é uma espécie de reconfiguração da teoria produtivista, no que Saviani vem chamando de neoprodutivismo. Então, deixa eu mostrar aqui uma tabelinha. Espera aí. Essa daqui. Bom, deixa eu me achar aqui, espera aí. Aparecida Tiradentes, né, no seu livro Pedagogia do Mercado, que a gente indicou como referência bibliográfica para a nossa aula de hoje, ela vai, inclusive, trazer a teoria do capital intelectual representando uma alteração do significado, né, da teoria do capital humano iniciada na década de 60, que configura um pouco desse neoprodutivismo na educação. O Saviani, no seu livro Histórias das Ideias Pedagógicas no Brasil, ele vai dizer que o neoprodutivismo vai se espraiar por três bases, né? Uma base didático-pedagógica, que é representada aí pelo que ele chamou de neoescolanovismo, que vai ser alicerçada pela pedagogia do aprender a aprender, que vai configurar os parâmetros curriculares nacionais como política
na década de 90, finalzinho, e vai se configurar por uma necessidade constante de atualização, né, exigida pela esfera, de se ampliar a esfera da empregabilidade. A pedagógica, que é representada aí pelo que ele chamou de neoescolar. Está dando acho que eco em algum lugar isso. Ele também vai falar sobre a base psicopedagógica, né, que ele vai chamar de neoconstrutivismo, que vai ser uma refuncionalização do construtivismo, que se afasta completamente dos estudos de Piaget, que procuravam compreender cientificamente o desenvolvimento infantil, e vai ceder lugar para uma retórica reformista, pragmática, de negação ao que é científico, né, que encontra sua satisfação no fim pragmático, né, e não na construção e na explicação da questão. E ela vai ser permeada pela pedagogia das competências, né, cujo objetivo vai ser dotar os indivíduos de comportamentos flexíveis para que eles possam se ajustar a uma sociedade em que as próprias condições de sobrevivência sejam garantidas por eles mesmos. E, por fim, o neotecnicismo, que se apresenta aí sobre as bases, né, pedagógico-administrativas, onde o controle do processo desloca-se para os resultados. A gente vai ter aí a avaliação com um papel principal a ser exercido pelo Estado. A gente tem também a organização, né, nesse sentido, do Sistema Nacional de Avaliação, o condicionamento da distribuição de verbas conforme os critérios de eficiência e produtividade, professores como prestadores de serviço, alunos como clientes. Então, a educação como mercadoria a ser produzida, né, com qualidade variável de acordo com cada cliente. É uma adoção, a gente vê a adoção do modelo empresarial na organização e no funcionamento da escola. Bom, esse processo vai produzir o que a Cássia Coenzer chama de exclusão includente e inclusão excludente. No mundo produtivo, uma exclusão includente, porque a gente trata de diferentes estratégias que vão conduzir o trabalhador à exclusão do mercado formal, né? Seguida da sua inclusão no mercado informal ou reinclusão no mercado formal com diminuição de direitos. E a inclusão excludente no mundo da escola, porque os estudantes são incluídos num sistema escolar em cursos de diferentes níveis e modalidades sem os padrões de qualidade exigidos para o ingresso no mercado de trabalho. Bom, mas como a ofensiva privatista, que é caracterizada aqui por esses elementos, né, que formam a pedagogia do mercado, como isso se configura no período pandêmico? Com a crise sanitária, né, a pedagogia do mercado oferece a solução inovadora do ensino remoto ou da atividade remota, como a gente está preferindo chamar, e com o retorno dos pais, ela está preocupada com o retorno dos pais ao processo produtivo, né? Então, é preciso que a escola, com a sua função social de cuidadora dos filhos dos trabalhadores, uma dessas funções, volte a funcionar em nome do direito à educação, o direito à educação na lógica do mercado, que não é o mesmo direito à educação da nossa lógica, do que a gente pensa e entende por direito à educação. E o direito à educação na lógica do mercado já virou um jargão sem efetividade prática para o filho do trabalhador. Então, esse chamado ensino remoto, que é um eufemismo, que está sendo utilizado para ocultar, né, a generalização da imposição de formas ainda mais precarizadas e problemáticas de ensino à distância, são atividades que são esses, são geralmente atividades que são chamadas de síncronas e assíncronas, que sem apoio pedagógico e estrutura adequada permitem, na verdade, transpor as aulas presenciais para as aulas virtuais, né? Um exemplo disso são os calendários escolares que a gente tem visto mais recentemente nas universidades, estão se propondo a seguir a mesma lógica do calendário presencial. Então, são aulas presenciais transpostas para aulas virtuais.
a inclusão social, sem óbvio, sem a qualidade de interação que uma aula presencial possui. Então, a inclusão social, a igualdade de acesso, vão ser trabalhadas nessa pedagogia como problemas técnicos. Então, vai bastar comprar os 40 mil computadores, né, e colocar nas escolas estaduais que vai ser resolvido o problema para esse tipo de pedagogia. Mas na materialidade prática, na realidade prática, a gente sabe que o que vai acontecer é que o trabalho docente, o que está acontecendo já, né, é que o trabalho docente nesse cenário vem se realizando de forma precarizada e intensificada, onde educadores e educadores recebem menos por suas atividades, né? Porque eles preparam materiais didáticos, têm o valor da hora-aula, estão aí, às vezes, passam o dia todo gravando aula, produzindo material, e se tornam, e ao mesmo tempo eles se tornam responsáveis por um grande número de alunos, maior, né? Um número maior de alunos que a capacidade presencial comporta. Então, se cria aí também um mercado lucrativo para que os grupos empresariais que vendem materiais e plataformas digitais possam se fartar. Então, a gente tem um exemplo bem claro, né, dessa movimentação no campo internacional, onde eles, o Rodrigo já até trouxe esse exemplo na aula passada, onde eles organizaram a Coalizão Global da Educação, organizada pela Unesco, mas que não tem a participação só da Unesco, com a hashtag, né, aprendizagem nunca para. Então, é uma grande coalizão de organismos internacionais que tem Banco Mundial, Banco de Desenvolvimento da Ásia, tem uma gama de empresas, de plataformas digitais, mídias, organizações não governamentais, enfim. É um investimento, eles consideram, né, no seu layout, no seu release, eles falam, né, que é um investimento em aprendizagem à distância, é um investimento. Então, veja, a educação é um serviço para a pedagogia do mercado. A EAD, né, é um investimento. Então, eles mapeiam os governos dos estados nacionais e quais investimentos em tecnologia digital foi realizado no período da pandemia. E lá no site, que eu vou tentar mostrar aqui, eles oferecem uma gama de, uma gama de serviços. Espera aí. Como é que sai daqui? Ah, não estou sabendo sair daqui, não. Mas vamos lá. E aí, uma das listas de possibilidades, né, a lista de possibilidades de sistemas que já tem, são desenvolvidos por plataformas e que já estão disponíveis para que os estados, né, possam se fartar aí na vasta gama de serviços, eles se desenvolvem entre a gestão da aprendizagem digital, então tem uma gama de sistemas. Tem sistemas desenvolvidos para o uso em telefones celulares básicos, sistemas com forte funcionalidade offline, que eles estão pensando em todas as possibilidades, né? Plataformas do Massive Open Online Course, com conteúdo de aprendizagem autodirigido, aplicativos de leitura móvel, plataformas de comunicação que suportam comunicação de vídeo ao vivo, né, ferramentas para professores criarem conteúdos digital de aprendizagem e repositórios externos de solução de ensino à distância. Eu não consegui botar aqui, tá, gente? Não sei o que que houve. Então, eu não vou ter como mostrar, mas numa olhada lá no site, vocês conseguem identificar todos esses mecanismos que já estão aí criados e prontos para serem ofertados para as redes. Então, a gente vê, mais uma vez, isso comprova, né, o quanto a pandemia é um mercado que se expande, que abre possibilidades de mercado, mas que tudo isso já vinha sendo desenvolvido no âmbito educacional.
Então, de maneira sistemática, a gente também tem o Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID, organizando uma série de cursos, oficinas, webconferências, que tem o objetivo de treinar os professores, né, gestores, voluntários, para o ensino à distância no período da pandemia. Mas isso não está... ele não pensou isso para o ensino da pandemia, né? Desde 2004, ele já oferece programas de capacitação para educação online, né, formação pedagógica, tecnológica. É, para o período da pandemia, gerada pelo Covid, ele organizou esses cursos num programa chamado Moving Online, que vai ofertar essas experiências, formando professores e gestores de instituições públicas, privadas, para a transição da modalidade presencial para a modalidade online. Espera aí. Bom, aí a gente tem, aí eu trouxe uma tabelinha com alguns dos cursos que ele oferece, porque tem um pouquinho do que está descrito e as competências que eles pretendem assumir, né? Quem fizer esse curso vai estar aí trabalhando essas competências para o seu, né, desenvolver essas competências. Então, a gente tem aí formação online de professores, que vão dar as principais diretrizes para a prática de ensino e aprendizagem online numa sala de aula virtual. Tem planejamento de ensino a partir da necessidade educacional dos alunos e da organização da ação instrucional, tem desenvolvimento de ferramentas, tem o uso de fóruns em cursos online, a gente vai ver aí diretrizes básicas para aprender online, identificar os aspectos básicos da mediação pedagógico-comunicativa para adaptação do processo de migração imediata dos ambientes de aprendizado presencial para virtual. Então, a gente tem uma abordagem prática para fornecer uma rápida introdução à educação online e temos também a transição, aí, o apoio, né? A transição do treinamento presencial para o treinamento online. Bom, no Brasil, essa ofensiva vem se materializando na ação do Todos pela Educação, que tem feito uma série de webinários, ações midiáticas e políticas no interior do CNE, Conselho Nacional de Educação, com o discurso de que não há outra saída possível. Inclusive, numa última reportagem, a Priscila Cruz traz, né, que é uma saída preguiçosa e reducionista a suspensão das atividades escolares, ela aponta, né, no ano de 2020. E aí, no documento Formação Inicial de Professores Brasil, o próprio Todos pela Educação vem afirmando que o total de ingressantes nos cursos de formação inicial de professores vem aumentando consideravelmente e vem sendo puxado pela elevação na rede privada na modalidade de educação à distância. Então, ele aponta que o total de ingressantes nos cursos de formação de professores aumentou 44% entre 2010 e 2017. E se a observação se voltasse só para a rede privada, o crescimento nesse mesmo período seria de 162%. Ele também aponta nesse documento que 53% dos cursos voltados para a formação de professores são de ensino à distância na rede privada. Em 2010, esse percentual era de 29%. E se a gente considerar a rede privada e a rede pública juntos, 61% dos cursos que formam professores já são EAD. Agora, para os demais cursos no Brasil, né, que não são de formação de professores, essa parcela é de 27%. Então, o Todos pela Educação, ele vai defender essa formação, ele vai defender essa política, porque é uma formação menos teórica, é uma formação pragmática. É a proposta do esvaziamento da teoria. Né? Esvaziar, para que o professor precisa pensar a sua prática se ele vai ser só um entregador de conteúdo? Então, é um esvaziamento da capacidade intelectual criativa do professor. E o Todos pela Educação, assim como outras organizações,
privatistas, empresariais, deixam claro, né, que as respostas ao momento atual, né, que essas respostas, essas políticas que eles chamam de inovação, vão dar impulso a mudanças nos sistemas educacionais pós-pandemia. Então, as formulações do Todos pela Educação, né, e da Coalizão Global pela Educação não são propostas desinteressadas, né? Elas beneficiam as corporações privadas a partir do que eles vêm chamando de inovação e se traduzem na expropriação docente do seu trabalho de professor. Os professores se tornam entregadores de um conhecimento que foi produzido fora do ambiente escolar. Além de tudo, ainda tem o processo de culpabilização da escola, dos docentes, né, que não estavam preparados para a inovação das atividades remotas. Então, a política de responsabilização ela é usada todo o tempo nesse contexto. Se o chamado direito à educação não está acontecendo, é a responsabilidade do professor fazê-lo acontecer, mesmo com salário reduzido, mesmo não recebendo dobra, mas ele tem que dar conta da turma de dobra. E o apelo da responsabilização ele vem sempre sobre o disfarce do compromisso, da responsabilidade da profissão docente com a criança, pelo sentimentalismo da profissão docente como um dom e não como uma profissão, como um trabalho. E como isso tudo, né, isso tudo vem afetando o trabalho docente? Então, a gente entende que esses componentes vão afetar o trabalho docente na sua forma e no seu conteúdo. Na sua forma estrutural, vai se integrar ao que o Ricardo Antunes chamou de nova era de precarização estrutural do trabalho. Com o quê? A erosão do trabalho contratado e regulamentado e sua substituição pelas diversas formas de trabalho precarizado e voluntariado. A gente tem já a docência eventual em São Paulo, uma força de trabalho, né, que vai compor aí o trabalho intermitente. Então, eles não têm aulas ou classes atribuídas, mas ele tem uma vaga em uma escola para substituir falta de professores. Então, os professores vão se dirigir diariamente a essas escolas, em geral, são próximas à sua residência, e vão ficar lá na sala dos professores, na porta da escola, à espera da falta de um professor efetivo. A Amanda Moreira traz um texto que a gente indicou para vocês e nos outros, na tese de doutoramento dela, traz esses exemplos e outros também. E ele também pode fazer serviço dentro da escola, tá? Como ajudar nos passeios, olhar os alunos no pátio, tirar fotocópias. É a precarização institucionalizada na rede pública de São Paulo. A gente tem também, né, como parte dessa nova era de precarização do trabalho, estrutural do trabalho, a criação das falsas cooperativas, que vão dilapidar ainda mais as condições de remuneração dos trabalhadores, exterminando seus direitos e aprofundando os níveis de superexploração do trabalho. O empreendedorismo, né, como uma forma de trabalho assalariado, travestida de empresariamento de si mesmo, né, onde vai se reproduzir aí distintas formas de flexibilização salarial, flexibilização funcional, flexibilização organizativa, e aliado a isso, a formação do que o Ricardo Antunes vem chamando de infoproletariado, com a absorção aí das tecnologias de informação e comunicação. A economia do compartilhamento, né, o uso da internet para a gente conectar consumidores com provedores de serviço nas trocas do mundo físico, já está funcionando na educação, ou melhor, já está sendo uma tendência, né, a uberização do trabalho, por exemplo, né, A Amanda também traz esse exemplo, né, o projeto de lei de contratação de professores substitutos de Ribeirão Preto, que conseguiu ser impetrado, onde os docentes seriam pagos por aulas avulsas, acionados por um aplicativo. Então, a gente está aí criando o Uber da educação, ou professor delivery, enfim. A gente está criando aí... fora que ampliando, né, as formas de controle sobre o trabalho do professor, né? A tecnologia sendo acionada para esse controle. Então, no conteúdo, isso na forma do trabalho, na forma estrutural do trabalho. Agora, no conteúdo do trabalho docente, a gente vai encontrar as políticas de controle e responsabilização docente, que aí vão ser as avaliações em larga escala,
as políticas meritocráticas, gerando índices atrelados a verbas educacionais, a gestão gerencial nas escolas. A gente tem aí um exemplo estudado no grupo, no nosso grupo IEP, pelo LAP, pelas meninas Bárbara, Sara, Fabrício, que é a GIDE no estado do Rio de Janeiro, a base nacional comum curricular e o controle do trabalho do professor amarrado a competências técnicas e socioemocionais, a precarização da formação docente cada vez mais esvaziada de elementos teóricos e focada num pragmatismo, na experiência por ela mesma. E o que a gente tem vivenciado com maior intensidade no período pandêmico, mas que não se refere somente a ele, mais uma vez eu digo, é a introdução da tecnologia, da informação e da comunicação na prática pedagógica como uma forma de controle. Então, nesse contexto, os afastamentos por questões, né, de saúde se aprofundaram entre os profissionais da educação e vão se aprofundar, né, no período pandêmico também. A gente tem relatos de colegas com crise de ansiedade, depressão, distúrbios do sono. Quem aqui nunca conheceu alguém, né, que fez uso de um remédio depressivo na escola? A depressão hoje, né, é apontada em alguns estudos como uma das principais causas de afastamento dos profissionais da educação no Brasil. Então, os docentes, eles encontram-se de tal maneira expropriados em todos os sentidos, intelectualmente, materialmente, pedagogicamente, que vai desembocar, né, todo esse processo no adoecimento docente. Então, o próprio ambiente de trabalho, na sua forma e no seu conteúdo, vão se tornar causadores dessas patologias. Então, e aí o capital vai querer explicar isso, né? Aí ele vai explicar do jeitinho, né, que ele gosta, falseando a realidade. E aí ele vai utilizar a via da psicologização, que aí ele vai justificar os efeitos, né, da intensificação do trabalho, culpabilizando o indivíduo, né? Ah, não, ele está assim porque passou por alguma situação dramática na vida pessoal, que ele tem problemas pessoais, tem traços patológicos de personalidade. Mas essa justificativa vai esconder o que, na essência, se denomina como produto da expansão do modo de produção capitalista na profissão docente. E aí, como traços do ambiente de trabalho adoecedor, a gente vai ter a captura da subjetividade do trabalhador, a ausência do reconhecimento do seu valor, a instabilidade, a pressão psicológica sobre-humana, o devassamento da vida privada, a inviabilização da vida privada, a exigência de trabalho em qualquer tempo, em qualquer lugar, metas para cumprir, independente da jornada, a responsabilização do docente por tudo, né? por toda a estrutura e por todo o conteúdo que tem que ser programado para as aulas, né? A competitividade vai ser acirrada, a rivalidade entre os colegas, gerando desconfiança permanente, isolamento e principalmente isso. Então, que isso vai incidir diretamente na luta política. Esse é o cenário que a gente pensa nessa pedagogia do mercado, né, organizada aí pelo bloco no poder, por aqueles que estão definindo as políticas públicas para a educação do filho do trabalhador e que pretendem deixar as coisas exatamente como estão no lugar que elas estão. E aí, diante disso, né, eu queria deixar uma pergunta para a gente pensar e debater. Que alternativas têm disponíveis os que entendem ser a educação um bem público e não uma mercadoria? Porque o que está posto para a gente é a luta de classes. É só pela organização dos trabalhadores, dos docentes. E acho que o primeiro passo, não sei se o primeiro, mas um dos passos, melhor dizendo, é conhecer com quem a gente está lidando. Conhecer como essa pedagogia vem se organizando na educação, como ela está se capilarizando no interior da classe trabalhadora, porque o capital conhece muito bem com quem ele está lidando. Os professores públicos são ainda aqueles que resistem, os que possuem as condições materiais de existência que possibilitam a contestação a essas políticas nefastas. A Olinda Evangelista e a Eneida Otto Chiroma têm um artigo que se chama
professor, protagonista e obstáculo da reforma. O que ela vai trabalhar? Várias dimensões, duas dimensões, né, da docência nesse, na implementação da reforma. Mas o que eu quero destacar é que elas trazem nesse artigo que os intelectuais ligados, né, ao programa de reforma educativa na América Latina, na época, em 2003, a implementação das reformas educativas na América Latina é o professor. Né? Eles reconhecem que os professores compõem a maior e mais organizada categoria de funcionários públicos na maioria dos países. Em tese, né, a sua ação poderia se configurar como um obstáculo às reformas, às propostas de reforma, seja por apresentar crítica ou até mesmo por entenderem, por não entenderem, né, o que está acontecendo na reforma. E isso, gente, não é pouca coisa. Os organismos multinacionais sabem bem com quem eles estão lidando, nas suas orientações, precarizar o conteúdo e a forma do trabalho docente é, ao fim e ao cabo, a instituição de formas de controle também sobre a organização docente. A docência eventual, gente, a falta de garantia no emprego, a remuneração insegura, os docentes eventuais vão ocupando cargos que são desprovidos de carreira. A que organização sindical essas pessoas pertencem? O capital controla essa questão, né? A forma da organização docente, nesse sentido. Quando esses professores com vínculos empregatícios instáveis e com uma tendência forte, né, à mediação por tecnologia, poderão ser utilizados como substitutos, inclusive, já aventados né, pelo BID, por exemplo, em períodos de greves e paralisações. Então, há uma redução dos custos de trabalho, há uma ampliação da precarização da profissão, uma intensificação do trabalho de forma perversa, que obriga o trabalhador a se submeter a essas condições, que ele se submeta a qualquer forma de ocupação que gere renda para a sua subsistência. Então, se existe uma nova morfologia do trabalho, significa também um novo desenho das formas de representação das forças sindicais, sociais e políticas do trabalho. E esse caminho, né, é só coletivamente que a gente vai conseguir trilhar. Então, eu acho que era um pouquinho disso que eu queria falar, eu nem marquei o tempo, ninguém me cortou, nem sei se eu passei, mas o que eu quero dizer é, o que eu queria trazer era uma negativa fragmentação do trabalho docente, é dizer não à concorrência, ao estímulo da concorrência entre trabalhadores, é dizer não a toda forma de controle e dominação da profissão docente no nosso, na educação pública. É isso, gente. Muito obrigado, Renata. Belíssima exposição. O novo normal, né, já era uma vontade, né, reprimida das organizações privatistas de educação, né? Ela só está se materializando agora diante dessa pandemia, né? Mas esse novo normal, o ensino híbrido, sempre foi uma vontade, né, das organizações privatistas. Meus parabéns novamente. Vamos ao debate agora com o professor Ramon Magalhães. Ao final da fala do professor Ramon Magalhães, eu começo a fazer as perguntas que devem ser escritas no chat e coloco o link para validação da inscrição, né, da carga horária. Tá bom? Muito obrigado a todos. Vamos lá, Ramon. Boa sorte, cara. Boa noite a todos, camaradas. Obrigado, Lapa, pelas palavras, né? Parabenizar pela excelente fala. Agora vou tentar complementar o que a Renata trouxe para a gente. E é um prazer, né, queria dizer aqui, estar discutindo com vocês, né, o trabalho docente, a organização sindical e a ofensiva privatista, né, nesse tempo de pandemia. Eu vou tentar dividir a minha fala em três momentos, né? O primeiro, sobre a precarização do trabalho docente, intensificado na pandemia. O segundo, sobre a atuação dos organismos internacionais, né, principalmente o Banco Mundial e a Unesco. E o papel do CNE nessa precarização do trabalho docente. E o terceiro
explicando um pouquinho sobre as estratégias, né, de dois aparelhos privados de hegemonia, né, o Instituto Ayrton Senna e o SEBRAE, no desenvolvimento de dois importantes elementos que estão implícitos dentro da nossa proposta pedagógica colocada pela BNCC e pela atualização das diretrizes nacionais curriculares, né, que trazem as competências socioemocionais e o empreendedorismo como grande foco aí dentro dessas diretrizes nacionais para a educação. Então, é importante a gente ressaltar, né, que o fato da EAD já vem avançando, né, principalmente dentro do ensino superior, a passos largos, não quer dizer que isso não vai acontecer na educação básica, né? Com a contrarreforma do ensino médio e atualização das diretrizes, né, já é permitido que 20% a 30% do ensino regular seja oferecido em EAD. E esse EAD chegando a 80% da educação de jovens e adultos, né, colocando, então, a possibilidade dessa EAD em parceria com instituições diversas da sociedade civil, entre elas, né, as fundações, instituições ligadas ao empresariado. Então, na pandemia, isso se expande, né, para todas as etapas da educação básica, sem limites percentuais. Né, era proibido na educação infantil e agora já é possível, né, e no ensino fundamental também. Então, isso vem ganhando uma proporcionalidade muito grande, né, que vai criar esse novo que querem empurrar na gente, um novo normal. A gente vai resistir. Então, do ponto de vista empresarial, né, essa situação agora traz algumas vantagens, né, como ressalta Ricardo Antunes no seu último livro lançado durante a pandemia. Ele traz alguns elementos para a gente estar pensando nessa precarização, né, no seu livro O Trabalho Sobre o Fogo Cruzado, e que a gente vai estar aqui, vou estar expondo, dialogando com ele essas vantagens para o empresariado. Primeiro, é uma maior individualização do trabalho, né, que para os docentes representa o quê? Maior responsabilização, né, individual por suas produções e pelos resultados alcançados dentro de suas turmas, né, menos relações solidárias, né, e coletivas dentro do espaço de trabalho, né, que é onde floresce, né, a consciência das relações reais de trabalho. O que que isso leva ao trabalho docente? Né? Impede que nós, professores, né, vamos refletir isso coletivamente sobre essas condições de trabalho, né, que estão na realidade concreta, né, e que engendram nossas vidas e as vidas dos nossos alunos, né, e que a gente possa assumir uma postura coletiva para combater essas condições. Ele também coloca que é uma vantagem o distanciamento, né, da organização sindical, né, porque afasta os docentes, né, da sua representação de classe, né, diminuindo assim, a percepção, né, de coletividade, de um espaço de discussão, de elaboração de projetos para melhora da condição de vida e de trabalho da nossa sociedade. Outra vantagem seria uma tendência crescente, né, da eliminação dos direitos, como a Renata já vem colocando, né? Como a gente já vem vendo aí a pejotização, né, forçando os professores a ser demitidos, como em São Paulo, nas redes particulares, né, e ser recontratados como PJ, né, que aí não tem direito nenhum. Né? Você é seu próprio patrão, diz ele, né, o empreendedorismo. É isso na docência a gente vem vendo como? Vemos o avanço da retirada dos direitos, né, com o fim da paridade, por exemplo, da remuneração em casos de faltas justificadas, né, nas aulas extras ou nas dobras, ou na GLP, no estado do Rio de Janeiro, né, que a lógica agora é que trabalhou, ganhou, não trabalhou, não tem direito, é o que leva a uma situação de risco para o trabalhador, porque é uma das condições de sustentação da sua família, da sua vida, essa hora complementar. Então, se ele falta, ele perde esse dinheiro, então ele vai trabalhar doente, ele vai trabalhar em situações insalubres e ele continua indo trabalhar, porque ele sabe que isso afeta diretamente a vida material dele. Também temos o fim da separação entre o tempo de trabalho e o tempo de vida, né, que a Renata já trouxe, né, que é uma das fases mais nefastas que a gente tem aí da precarização do trabalho, né, na qual os docentes são responsabilizados, né, por sua formação continuada, né, para atender as especificidades tecnológicas nesse momento de pandemia, do ensino, do dito ensino à distância, né, mas que não é ensino, é uma atividade meramente. Também temos. E, por último, né,
e com grande importância, né, é a duplicação e justaposição entre trabalho produtivo e trabalho reprodutivo, né, com clara incidência da intensificação do trabalho da mulher, né, que vem aumentando ainda mais a pandemia, né, no qual o trabalhador docente, né, aumenta seu trabalho de casa, muitas vezes sem o espaço e tempo adequado para proporcionando uma interação somente, mesmo essa interação à distância, mas é o máximo que a gente consegue, que não vai dar conta do ensino, porque ensino remoto não é ensino, né? E isso que adentra, então, as suas tarefas domésticas e do trabalho docente. Então, a gente vem vendo que essas vantagens, amplamente divulgadas pelo capital, ganham, então, uma especificidade dentro do trabalho docente. E que todos esses elementos aí da vida produtiva e social dos trabalhadores, né, da educação, condicionam, então, e precarizam a condição de trabalho, bem como fragmentam a classe trabalhadora de modo a individualizá-la e responsabilizá-la, né? Então, esse processo que está em curso durante a pandemia, né, vem se intensificando, gerando uma despolitização dos docentes e reduzindo a atividade docente a uma dimensão meramente técnica, né? E assim sendo também, de forma dialética, né, essa despolitização, há uma repolitização na formação de um consenso em favor da manutenção da hegemonia burguesa, né, sobre uma aparência de neutralidade, de eficiência, eficácia, de silenciamento e desqualificação dos significados da educação como prática política transformadora, né, de formação humana no seu sentido mais pleno que a gente tem, né, que é o único que é possível dentro da escola, e não dessa maneira remota. Né. Então, a precarização docente vai passar, então, pela negação do conhecimento científico, da repressão dos movimentos sociais, críticos, e adesão também dos professores, porque a gente está tendo adesão de alguns professores, né, que vão, além disso, suprimir a nossa participação na definição dos objetivos, que vem cada vez mais sendo verticalizados, né, e criando novos meios de trabalho e alienando o trabalhador docente, né, tornando a gente mero reprodutor técnico de aulas, de materiais didáticos e das avaliações. Então, essa lógica privatista e precarizante, né, adentra as escolas por meio de treinamentos, material didático, plataformas, né, assessorias e avaliações em larga escala, que vem sendo produzida dentro dessa lógica da pandemia. Então, é importante a gente compreender, né, nessa precarização do trabalho docente, uma diferença que tem entre o teletrabalho e o home office, né, porque a gente tem que entender também essa configuração. E Ricardo Antunes, no seu livro que eu já citei, ele vai trazer essa diferenciação. É que o teletrabalho, né, a empresa não controla a jornada de trabalho e não pode fazer remuneração adicional, mas somente pagar por reembolso de possíveis despesas com internet e outros gastos. Mas o que a gente vem vendo? Né? No nosso caso, o ensino, as redes de ensino vêm, né, controlando a nossa atividade através das plataformas privadas, né, vem retirando as aulas extras, outras modalidades de remuneração que compreende as condições materiais de vida dos professores, e também vem retirando, né, como a Renata citou no início, auxílio transporte, como se a gente não tivesse indo trabalhar, mas tendo os gastos que são produzidos pelo ensino remoto, né, pelas atividades remotas, como tentaram fazer no Rio de Janeiro, no Estado. Né? Houve até desconto em folha salarial dos profissionais do Estado do Rio de Janeiro, mas foi revertido, porque foi colocado essa condição, né, de trabalho em casa, que tem sido colocado nessa situação. E o home office, né? O trabalho remoto se dá de forma sazonal, esporádica, que seria o momento que a gente está vivendo. Né? E no home office, o trabalho é o mesmo realizado dentro de sala de aula. Mas isso é possível? Lógico que não, né? Isso é uma coisa que não é possível de se fazer. O trabalho da educação, ele se dá de outra maneira, né? E a jornada diária, né, no home office é igual a jornada dentro da forma presencial, o que também não vem acontecendo, né? Que existe, então, uma grande diferença, então, entre o trabalho à distância e o presencial, no caso da educação. Isso não tem sido respeitado, né? A gente vem trabalhando horas e horas a mais para dar conta de tentar fazer uma interação
visto o controle que tem se feito sobre a gente. Então, o que, é que acontece na realidade concreta, né, sobre o trabalho docente? A gente vem vendo um misto de home office e teletrabalho, né, materializado nessas formas híbridas que o Lapa trouxe aí para a gente. Né, medializadas por quê? Por plataformas, né, conglomerados educacionais, grandes empresas de tecnologia, né, as startups e as chamadas edtechs, né, que a ação dessas empresas tem, então, intensificado ainda mais o trabalho docente, né, trazendo o que para a gente? Novas tecnologias que estavam longe da nossa formação, o que levou a gente a ter que se autocapacitar, como eu já citei, né, para se apropriar, porque a gente no intuito de, né, utilizar essas ferramentas que essas tecnologias vêm dispor. Porque esse processo vem, então, se dando, então, de uma forma aligeirada, sem um preparo adequado, né, para a aplicação das ferramentas, né? Então, isso intensifica a nossa precarização, gera insegurança no trabalhador, incerteza e instabilidade, a vida do docente, o receio de não dominar essas tecnologias, né? Eles possam ser penalizados pelo Estado, né, o Estado numa amplitude maior, né, e também por direções de instituições privadas, né, que a gente vem vendo, né, uma precarização ainda maior, né, na obrigatoriedade ali desse trabalho docente. Então, a primeira parte eu vou encerrar aqui. Agora eu vou tentar trazer para a gente... Ah, só um último ponto importante, que a gente... Ué. Deu algum problema? Vou continuar. Estão me ouvindo? Beleza. Então, um novo ataque a gente está sobre agora, né? Que é a reforma administrativa, né? Que busca criar um consenso na sociedade que a nossa estabilidade é uma fraqueza para o serviço público. E também a falta do espírito empreendedor do servidor público, né, de colaborar. Então, a gente tem que ficar muito atento a esse processo precarizante no nosso trabalho docente. E na atuação dos organismos internacionais do CNE? O objetivo, né, deles é que, né, nós docentes utilizamos, né, o atendimento dos nossos alunos através de plataformas ou mesmo material impresso. Né, se a gente pensar na reflexão, tanto do material impresso como dos produzidos pelas plataformas, né, a utilização desses materiais vem sendo produzidos pelos professores, né, capital intelectual do professor, produto do trabalho imaterial objetivado ali dentro desses materiais. E vem sendo apropriado pelas redes, né, sem ser sendo disponibilizados para as turmas que não têm professor e sem uma consulta ou remuneração, né, adequado pelo trabalho do professor. Então, ainda vem intensificando nesse sentido o trabalho docente, né, utilizando de formas para apropriar do nosso trabalho material. E a justificativa disso é o qual? Né, aquela solidariedade, né, que os alunos não podem ficar sem educação, sem professor, né, mas não garante, então, o direito... Né, pois a aula só é remunerada se a aula for dada, né? E quando é para eles, para o capital, isso é válido, mas quando é para o professor, isso não se coloca, né? Mesmo o professor ficando doente ou entrando de licença, e o material está sendo utilizado. Então, fica claro, né, que todo esse trabalho remoto, desenvolvido, né, pelos docentes, né, seguido de orientações e chancelados, né, por documentos trazidos, né, pelas organizações da sociedade civil e pelos organismos internacionais, vem legitimando esse trabalho. Aí eu trago um exemplo aqui emblemático, né, do documento do Banco Mundial, né, políticas educacionais na pandemia do COVID-19. Né, o que o Brasil pode aprender com o resto do mundo? Né, ele aponta, então, que o fechamento da escola traz a retrocesso ao aprendizado e que isso prejudicaria muitos alunos, né? Então, busca criar um cenário, né, de pressão para que as redes iniciem o ensino à distância, o dito ensino à distância, a atividade à distância, né? E que os professores, então, sejam incorporados a essa modalidade de maneira aligeirada, né, e sem discussão, despolitizando a luta pelo projeto de educação.
E eles consideram, então, né, por exemplo, se a gente pensar numa pesquisa do ensino à distância no Brasil, né, elaborada pelo Centro de Educação e Tecnologia da Informação e Comunicação, que um terço só dos trabalhadores no Brasil utilizam o trabalho hoje remoto, à distância. Imagine isso no caso dos professores, né? Com certeza o número é muito menor, né? Se 2/3 não utilizam, no caso do professor no seu trabalho diariamente, isso é muito maior, né? E querem que a gente coloque isso de maneira que a gente se adeque a esse trabalho à distância num tempo e período de uma formação completamente diferente. Então, isso vai ainda mais precarizar o nosso trabalho. Outro fato importante, né, que está no documento da Unesco, né, que trata de COVID-19, né, 10 recomendações para planejar soluções de aprendizagem à distância, né, que trata da duração das aulas, né, que no caso da educação primária, não se deve ter mais de 20 minutos de aulas transmitidas ao vivo. Né, não deveria ter nenhum minuto, mas 20 minutos vai dar qualidade a um aluno que fica na sua educação, lá no, na educação infantil, 4 horas por dia, 5 vezes na semana, 20 minutos por dia vai dar a qualidade do ensino presencial? Não vai. Né? E para os outros anos, 40 minutos. Também não vai, gente. Isso é uma falácia. Né? E quando colocam mais tempo, né, desconsideram totalmente as mediações que são necessárias com o aparato tecnológico. Que mesmo que o professor use em sala de aula, é necessário que ele faça essa mediação desse conhecimento tecnológico. Isso é jogado na mão das famílias e dos alunos, né, para que eles se preparem para o enfrentamento. Né? Então, esse tempo, eles não contemplariam, igual eles colocam, né, o desenvolvimento das competências cognitivas e socioemocionais que o Ministério da Educação, as secretarias, tanto colocam que estão na BNCC. Né? Será que 20 ou 40 minutos dá conta disso? Né? Mesmo nas suas propostas? Com certeza não. Né? E nessa perspectiva, então, da BNCC, né, de desenvolvimento de competências socioemocionais, de construção de um projeto de vida, que se liga muito à noção do empreendedorismo, que vai se tornar um eixo estruturante da educação, que as orientações dos organismos internacionais vão, né, e das organizações da sociedade civil também estão colocadas, né, ligadas, então, que propõe aos alunos, professores e as famílias desenvolvam, né, de forma própria, competências socioemocionais e sejam empreendedores da sua própria vida nesse momento de pandemia. E o CNE, o que você diz sobre isso? Né, porque o CNE está se pronunciando, né, porque o Ministério da Educação se absteve durante a pandemia, né, só bateu o martelo em relação ao Enem. Né, a palavra de ordem do CNE é flexibilizar, né, a expressão que se volta, então, para o modo de produção capitalista, né, pautado no modo de produção da acumulação flexível. Lógico, indica uma hibridização do ensino, que amplia, né, essa precarização e a entrada do empresariado, seja por plataforma, seja por recursos técnicos ou material pedagógico que vem sendo fornecido. E aponta ainda, né, que o retorno ainda deve ser primeiro nas creches e na pré-escola, né, porque tem menos alunos. Né, mas eles esquecem no relato que boa parte das creches e pré-escolas acontecem em casas adaptadas ou outros imóveis que não têm um espaço amplo, adequado para a educação infantil, e já precariza ainda mais, então, o que já está existente antes mesmo da pandemia. Então, isso eles não relatam. Né? E no ensino fundamental e médio, né, a gente percebe que a preocupação está em volta em atender as competências da BNCC e as avaliações em larga escala, né, cuja estrutura de conhecimento, né, já é esvaziada e pragmática, né, o que tem sido, então, intensificado com o ensino com as atividades remotas. Né, estamos vendo, então, um aumento do neotecnicismo, como o Renato falou, e do neoprodutivismo, né, nas atividades remotas. É uma cobrança também que surge com muita força, é o encerramento, né, que os alunos das etapas finais, né, seja o 5º ano, o 9º ano, o 3º ano, encerra esse ano com as competências adquiridas. Né? Mas, né,
com sentido de se preocupar, principalmente, com atenção às avaliações externas, com foco nos conteúdos. Então, a preocupação é as avaliações externas, como a Renata colocou, né, que o aluno aprenda simplesmente, né, competências de leitura, de escrita, raciocínio lógico, matemático, né, comunicação e solução de problemas, né? O que é que vem apontando a OCDE no seu relatório para o Brasil, né? Que no Brasil, a formação que a gente precisa é de trabalhadores simples. Já tem muita gente competente aqui, já temos muitas competências, né? Então, esvazia a educação nacional, precariza o trabalho docente e desintelectualizando o professor, né? Tirando a sua capacidade de reflexão, de crítica, né? Tornando ele mero reprodutor técnico do ensino. E ainda, né, para o ano de 2021, né, ele vai aumentar os anos que não concluírem, né, vai aumentar a carga horária de eletivo, sem mencionar, então, que vai intensificar o trabalho docente, né, que a gente vai ter que estar 2 anos em um, né, porque vai faltar. Então, ele mencionou se a gente vai ter remuneração adicional, como vai se dar isso, o dia a mais de trabalho, o horário ampliado na escola, isso não é mencionado em momento algum. E quero utilizar essas horas para compensar as horas que estão sendo colocadas. E ele ainda propaga, né, esse discurso, então, da formação para competências socioemocionais e do empreendedorismo. Né? Ele coloca assim o parecer. Né? Formação e capacitação de professores e funcionários. É essencial preparar socioemocional todos os professores e funcionários que poderão, né? Não, que enfrentam, né, situações excepcionais na atenção dos alunos, das suas famílias, né, com uma preparação da equipe lógica na logística da escola. Né? Preocupação com a formação dos professores alfabetizadores, uma formação de professores para as atividades não presenciais, que é o novo normal que eles querem instaurar, né? E capacitação, então, para o uso de métodos inovadores e de tecnologias de apoio, também que são indispensáveis, segundo ele, para repensar o planejamento curricular. Então, o que resulta nisso? A família vai ser responsabilizada para fazer a mediação da aprendizagem, que é tarefa nossa, do professor, ali presencialmente. Né? Responsabiliza, então, que a família e seus alunos pela sua aprendizagem e aponta que é importante aprender e integrar, né, essa aprendizagem em vários locais, né, de forma inovadora. Então, ele joga a responsabilidade realmente em cima dos professores para inventar uma nova forma de ensinar, dos alunos aprenderem, né, em ambientes sem estrutura nenhuma, sem condições de vida, né, nas suas casas, e com várias pessoas ainda e com os problemas estruturais que a gente sabe que a pandemia agravou. E ainda traz um fato mais de ataque direto à classe trabalhadora docente, né, que é a possibilidade de antecipar o início do ano letivo para 2021. O ano letivo começa em fevereiro. Janeiro é férias do trabalhador docente. Não estão considerando as férias. Né? Vamos antecipar aí nossas férias, porque a gente está trabalhando, né, precariamente, e está trabalhando, atendendo algumas necessidades, mas estamos aí. E querem retirar esse direito nosso. Então, o que a gente vê é que o CNE quer garantir de qualquer forma, né, o que conclua esse ano letivo de 2020. Né, de forma, então, aligerada, sem repercutir numa aprendizagem realmente significativa para os alunos. Aí eu vou entrar agora, né, na terceira parte, que é tentar mostrar para vocês, né, como esses dois aparelhos privados de hegemonia, né, o SEBRAE e o Instituto Ayrton Senna, intensificam o trabalho docente e buscam criar um consenso sobre as competências socioemocionais e empreendedorismo. Eu vou iniciar, então, minha fala pelo Instituto Ayrton Senna. O Instituto Ayrton Senna já vem desenvolvendo há alguns anos um projeto de formação educacional com ênfase nas competências socioemocionais. Isso se dá em parceria, né, com a OCDE, com a Unesco, né, com o próprio INEP, né, com o CONSED, né, com o Conselho de Secretários de Educação do país, fundações e organizações empresariais, né, que ele faz parte do Todos pela Educação. É onde a gente tem centenas até milhares de empresas hoje fazendo parte.
né, que buscam implementar em todo o país, né, nas escolas, os seus projetos de formação de professores, né, e alunos, disseminando materiais didáticos e instrumentos avaliativos. Né, então, o Instituto Ayrton Senna participou intensamente da reestruturação, do movimento pela reestruturação da base, né, que culminou na BNCC. Então, ele tem uma formação interessada com as competências socioemocionais. E o que seriam as competências socioemocionais? Né? Desenvolvimento das competências. Né? Envolveria, então, características cognitivas e socioemocionais dos sujeitos, né? em suas situações profissionais, mas também em outras atividades das práticas para se alcançar algum objetivo, né? Para a superação de desafios. Eles enfatizam as características individuais dos sujeitos, de responsabilização e de preparação para quê? Assumir riscos, se alinhando, então, os valores propagados pela hegemonia burguesa, né, nos mais variados espaços das relações sociais. A gente vê isso muito claramente. Né, a gente vê um controle agora, então, do emocional dos alunos. Né, os alunos têm que ser preparados para se colocar nas situações de instabilidades, incertezas dentro da vida social e produtiva. Então, segundo a EAS, o Instituto Ayrton Senna, né, é importante, além da solidariedade, né, eles gostam de usar essa palavra de solidariedade, né, de responsabilização social, né, seria fundamental conhecer e praticar competências socioemocionais, né, para superar as adversidades dessa crise. Então, ele propõe oferecer materiais, né, e conteúdos, né, sobre essas competências, principalmente as socioemocionais, por meio de suas plataformas digitais, redes sociais e diversos parceiros que ele já tem dentro das redes públicas, né, e da sociedade em geral. E eles, dentro do seu site, vocês podem visitar, vai estar todo esse material lá, né, dessa análise que eu venho fazendo. Eles começam explicando o conceito de competências socioemocionais, né, e como elas se ligam às 10 competências gerais da BNCC, né, tornando, então, assim, 17 competências socioemocionais dentro de 5 grandes macrocompetências, né, que vão orientar, então, todas as escolas do nosso país, né, onde está a resiliência, a gestão, a amabilidade, onde vai entrar a solidariedade, né, abertura ao novo. Então, essa tem sido muito, e o pensamento crítico, essa tem sido muito colocada na nossa colocação, abertura novo, né, esse novo normal. Então, ele tem enfatizado muito isso. Então, outras estratégias também que ele vem utilizando, né, é a disponibilização de atividades de acordo com a escolaridade das famílias, né, para que as próprias famílias desenvolvam essas competências socioemocionais, onde a responsabilidade social e sustentável, como a individual no controle das emoções, né, e algumas supostas escolhas, são as grandes marcas desse discurso sedutor e motivacional para enfrentar essa crise, né, sustentado sobre crenças e algumas exceções na sociedade. E, além disso, eles vêm oferecendo, né, diversos cursos de capacitação online, né, que tem sido um grande instrumento de controle da classe trabalhadora, que a gente sabe que, para justificar, né, seus rendimentos, né, vários professores têm sido obrigados a fazerem cursos, né, que demonstram, então, a preocupação do capital em não ceder aos trabalhadores, né, mesmo nessa complexidade que está, nenhuma benesse. Né, ele não quer ceder nada, você tem que justificar seu trabalho a partir de cursos, você tem que se capacitar. Então, ele coloca isso para a gente. Então, como a gente vem pensando o Instituto Ayrton Senna, né, que ele vem se aproveitando da crise, da pandemia, né, para fazer uma investida sobre os profissionais de educação, né, das redes de ensino, a fim de consolidar seu projeto de desenvolvimento de aprendizado, né, tendo as competências socioemocionais como carro-chefe, então, para sustentar a ordem burguesa. Né, a gente tem uma parceria dessa questão do novo, né, com o Conced, que já está instalado em 26
cidades do país, né? Mas o Conselho envolve todos os secretarias municipais. Com certeza está chegando ainda nas outras e vai continuar se ampliando, né? E aumentando, então, a participação do EAS e sua influência sobre os docentes de todo o país, né? Que acabam sendo, né, capturados dentro do seu, sua boa vontade, né, aderindo a esse projeto. Né? Porque a gente sabe que a escola, né, passa por uma crise muito grande. É, o professor torna responsável pelas competências, pelo sentimento dos seus alunos, né? E jogam isso para a gente, em vez de fornecer psicólogos, assistentes sociais, outros profissionais que podem realmente atender essa população excluída, carente, que está nas escolas públicas, que deveriam estar sendo ali colocados para apoio à nossa educação. Isso não vem ocorrendo. E o SEBRAE? Como é que o SEBRAE entra dentro dessa cena? No atual contexto produtivo e social, né, o SEBRAE atua para preparar, né, os indivíduos para encarar os desafios e incertezas, né, do mercado de trabalho, assim como a informalidade que a Renata colocou e o desemprego crescente, né? O discurso que vai se propagando é que a cultura, o espírito, as competências empreendedoras teriam a capacidade de promover o desenvolvimento econômico e social dos indivíduos, né? Uma sociedade em constante mudança e com aumento da flexibilidade dos processos produtivos, né, e do trabalho. Então, no site do SEBRAE, né, tem uma janela exclusiva que vai abordar a questão da educação empreendedora, né? Nele, ele organiza conteúdos, né, cursos, ferramentas para desenvolver o empreendedorismo junto aos alunos, professores, gestores e outras pessoas que atuam na educação. Segundo o SEBRAE, então, o que seria o empreendedorismo, né? Então, empreender é despertar no individual e coletivo para um empoderamento, né, para a adoção de comportamentos e atitudes que possibilite as pessoas sejam protagonistas das suas vidas, né? Resolvam problemas de forma criativa e inovadora e que impactem positivamente na realidade à sua volta. Né? Então, gerar um protagonismo, um falso protagonismo nos alunos e professores para estar assumindo uma responsabilização por seu sucesso ou fracasso na sua vida. Então, o que a gente constata, né, nessa afirmação? Né? Que o empreendedorismo teria o poder, né, entre aspas, né, de tornar os indivíduos senhores, né, do seu próprio sucesso em sua vida social e produtiva, né, transformando a sua realidade cotidiana. Né? Então, com isso, o SEBRAE propaga, né, pretende capturar a subjetividade dos indivíduos, né, de modo que eles assumam para si, né, a responsabilidade pelas suas condições materiais de existência, desresponsabilizando o Estado em fornecer, né, vários direitos sociais. E ao fazer isso, né, vão desconsiderar todas as condições materiais de existência dos indivíduos, né, que são determinados pelo modo de produção capitalista, né, sobre o qual se estabelece a ordem social burguesa. E outra estratégia, então, que ele vai utilizar, né, são os cursos EAD, né, que no seu site tem os cursos para os alunos aprenderem, né, e para os professores, né, totalizando em torno de 32 cursos diferentes, de curta duração, né, que é para ensinar, né, são voltados aos profissionais que trabalham em todos os níveis de educação básica, e 5 para os alunos e professores aprenderem sozinhos, né, com seus próprios professores, né? E uma grande estratégia, né, que é um braço, onde está provavelmente os intelectuais orgânicos do SEBRAE, que pensa em educação empreendedora, é o Centro SEBRAE de Referência em Educação Empreendedora. É um site que disponibiliza inúmeros artigos, né, sobre o empreendedorismo. E que, né, eu fiz uma pesquisa, né, onde a gente vai desenvolveu uma pesquisa onde tinha 21 artigos publicados ali no em maio. Hoje, já chegam 460 artigos sobre o empreendedorismo e estratégias para enfrentar a pandemia. Em maio eram 21 artigos, hoje são 460. Olha o número de artigos, né, de curta duração, de máximo 3 páginas,
que o SEBRAE vem propondo para enfrentar a pandemia. E tratam sobre o quê? Sobre a cultura empreendedora, sobre questões ligadas à saúde mental, né, estratégias para estudar em casa, quais competências, né, os estudos em casa podem desenvolver sozinhos, né, aplicativos e sites, né, para aprendizado, para acelerar seu aprendizado, né, conhecer ferramentas, né, aulas, webinars e lives para desenvolver empreendedorismo. As experiências, né, que eles dizem de alunos onde tem empreendedorismo já, e do próprio ensino online, né, o relato de escolas sobre ensino online, que só são os positivos, né, como escolher a melhor plataforma para o EAD, né, como os estudantes podem colaborar com o potencial criativo na pandemia, né, e uma série de outros, né, temas, né, que são 460, esses aqui que eu levantei era quando tinha 21, né. Imaginem agora a quantidade de dimensões que eles estão tentando abarcar para convencer, né, os familiares e as empresas, as escolas e redes, professores, a trabalhando com empreendedorismo. E todos os artigos têm uma intencionalidade, então, né, que é de fortalecer o discurso da necessidade do ensino à distância, né, para a educação em tempos de pandemia e instrumentalizar professores e alunos sobre formas de aprender e ensinar à distância, né? Mas uma instrumentalização que vai precarizar, vai desintelectualizar o docente, né? E vai responsabilizar principalmente professores e alunos pela sua educação, né? Sobre como se isso fosse possível realmente, né? E isso, então, o que acontece? Eles negam as condições reais concretas de existência das pessoas, né? Nessa crise estrutural causado pela pandemia, que explicita ainda mais a crise estrutural do capital e que cria uma condição, né, de exploração da base material do trabalhador e gera essa dominação de classe. E, para ganhar força, né, o SEBRAE ainda demonstra, né, a intencionalidade de implementar o ensino de empreendedorismo em todas as escolas do país, né, como é previsto nas DCNs, e ampliando, então, sua área de influência, né, bem como reforçar o discurso pautado às competências empreendedoras, né, corroborando, então, com esse movimento em prol, né, da base empresarial que a gente tem no país. Então, a gente vê que a intenção é criar nas mentes das pessoas, dos sujeitos, um falseamento, como a Renata falou, da percepção de possibilidade, né, de transformação da sua vida, da sua realidade, né, com a cultura empreendedora, né? Uma percepção que os sujeitos empreendedores seriam responsáveis, né, por seu acesso, pelo seu sucesso, pelo seu fracasso na sociedade, né, que eles têm a liberdade de escolher, o que é falso, né? Que as escolhas que eles têm são escolhas produzidas, né? E que essas poderiam realmente melhorar a situação social e material, o que é um falseamento da realidade, né? Então, esse projeto de formação humana, né, ele vai se fundar, então, em quê? Em concepções pragmáticas, utilitárias, né, na reprodução e manutenção da acumulação do capital, né, da sua ordem burguesa. E para a gente finalizar, então, para mim concluir, e a organização sindical, né? Então, o que, que cabe a gente? Cabe a nós, classe trabalhadora, né, juntamente com as frações dos trabalhadores de educação e das outras frações da classe trabalhadora, né, lutar contra o projeto hegemônico, né, apresentando resistência e, principalmente, né, que eu acho que está faltando, é um projeto contrário para essa sociedade, né, para essa educação da classe trabalhadora, que possibilite realmente uma transformação radical da realidade, né, superando, então, o projeto capitalista de produção e de sociabilidade. Né, eu tenho certeza, né, que, organizados, né, nós, professores, né, podemos propor uma solução diferente para os alunos e estudantes. Né, eles não deveriam sair das suas casas, né, sair das etapas de formação que eles estão hoje, né, sem direitos à educação de qualidade assegurado, né? Que estão querendo dar um jeitinho na educação nacional. A única alternativa que possa garantir o direito realmente à aprendizagem
é, na minha visão, eu acho que da maioria aqui presente, é o cancelamento do ano letivo, né, com a reposição total, né, no outro ano, da carga horária presencial, né, que isso sim vai garantir ele o acesso à educação. Isso é possível através, né, do cancelamento desse ano, né, sem considerar a carga horária nenhuma dessas atividades remotas, né, é iniciar o ano novamente. É, então, pessoal, é, isso que eu tenho a colaborar aqui com vocês, né, pensando na precarização que é colocada, na discussão, na abertura para o debate e, principalmente, na luta de classes, né, que é nossa função lutar por uma educação. É, eu vou trazer só um outro exemplo do Banco Mundial, acho que eu tenho pelo menos uns 2 minutos, que é uma coisa terrível, né? O Banco Mundial ainda coloca a possibilidade, né, para ampliar o acesso à internet aos alunos, disponibilizar em praças, locais públicos, né, estacionamentos, internet, né, para os alunos acessarem. Então, levando os alunos para a rua, né, indo totalmente contra a principal recomendação, que é o isolamento social. É colocar o aluno na praça para estudar, porque ele vai sentir a necessidade. Não, tem que fazer atividade, então vou me expor, vai expor o aluno. E aí o que a gente vem vendo é isso, né? É querer voltar a expor nossos alunos e famílias ao risco de contaminação. Então, eu queria agradecer a atenção de vocês, né? Espero que a gente tenha um bom debate agora. Um abraço a todos. É, muito obrigado, Ramon, meus parabéns, excelente debate, né? Essas verdades são duras, mas têm que ser ditas, né, a todos. É, antes da gente iniciar as falas, eu gostaria de lembrar a todos que o Laboratório de Investigação Estado e Poder, o LIEP, ele também tem outras iniciativas. E na próxima terça-feira, dia 15 de setembro, às 18 horas, nós teremos uma live sobre o título O Trabalho Docente Diante da Chantagem do Ensino Remoto, com a participação das professoras Amanda Moreira, né, que foi citada muito aqui, né, pelos participantes, principalmente pela Renata Spadetti, né, da professora Raquel Barreto, da UERJ, e da professora Priscila Bastos, do Pedro II. Tá? O início e a mediação do professor Rodrigo Lamosa. O início é às 18 horas no canal do LIEP. Tá? Bom, temos agora as pessoas inscritas. A primeira pessoa a falar é a professora Simone Bastos, da FAETEC. 3 minutos para a fala, tá? A todos. Boa noite a todo mundo. É, a minha pergunta, ela vem no seguinte sentido. Antes de eu falar minha pergunta, eu queria dizer que, para a Renata e para o Ramon, que nós na FAETEC estamos passando por tudo isso que vocês estão falando. E se alguém quiser, que alguém que estiver aí quiser saber o que está acontecendo, né, a gente já produziu 3 textos. É, a gente está produzindo o 4º texto, falando com detalhes de tudo o que está acontecendo lá, a gente pode disponibilizar para quem tiver interesse, né, em saber o que está acontecendo na rede. Bom, a minha pergunta é a seguinte, essa situação, né, da dificuldade dos profissionais de educação resistirem, né, a tudo isso que está acontecendo, tem aí 2 fatores. Né? Primeiro, assim, um sentimento de manutenção da sobrevivência, né, por conta dos últimos anos de derrotas ou de ataques que nós tivemos em relação às greves. Né? A gente teve greve no Estado e na FAETEC em 2011, em 2013, teve enfrentamentos em 2014, teve uma greve grande em 2016 e ficamos sem salário em 2017, ou seja, foi uma década muito pesada e certamente isso cria uma situação de medo na categoria, né? Agora, a minha pergunta é a seguinte, além desse sentimento de medo e, ao mesmo tempo, entender a necessidade de uma sobrevivência e entender os ataques que os governos estão impondo, né? Além desses aspectos que são objetivos, haveria também, do ponto de vista de vocês, aspectos subjetivos em relação à defesa de uma parcela da categoria, né? De um ensino que é meritocrático,
Né? Então, assim, em que momento, de fato, né, da nossa história da educação no Brasil, nós, profissionais de educação, rompemos ou buscamos romper com um modelo em que o aluno ele tem uma relação meritocrática com a escola, né? Quem mais aprende, né, mais consegue nota e mais passa. Né? Então, essa relação meritocrática parece estar sendo transferida para o ensino remoto. Então, do ponto de vista de vocês, este seria um elemento a ser considerado? Né? Então, essa pergunta, acho que ficou claro. E, por fim, né, eu queria fazer uma provocação, né, à última fala do Ramon, que ele falou sobre a política do CEP de cancelamento do ano letivo. A minha provocação é a seguinte: não seria o momento de nós defendermos a promoção automática de todos e exigirmos que as escolas, tanto públicas quanto privadas, apresentassem um programa de recuperação do ano de 2020 em 2 ou 3 anos, né? E assim todos estariam dentro do mesmo patamar, né? Forçosamente, né? Seria essa a provocação, é isso. Obrigada. Muito obrigada, Amanda. Agora é o professor Luciano, a direção do CEP e da Rede Municipal lá de Rio das Ostras. Acho que o Luciano está congelado, né? A imagem. Agora, abre o microfone então, Luciano. Essa é a frase mais falada nas lives, né? Abre o microfone. Desculpa, camaradas, desculpa mesmo, assim, falando aqui com o microfone fechado é uma loucura, né? Então, eu queria ressaltar e no final fazer a pergunta, né? Ressaltar, assim, quando a Renata colocou que a Unesco estuda os entraves que o sindicalismo brasileiro ou latino-americano podem provocar com as medidas de precarização, né? Eu acho isso incrível ouvir isso. Eu já tinha ouvido isso da boca de outros membros do LIEP. Eu acho incrível a pesquisa do LIEP de estudar o que a Unesco pensa, né? Porque eles estudam o que o sindicalismo faz, qual é a reação e que tipo de representatividade. Esse número que ela deu, né? Que o maior número de funcionários públicos mais engajados é da educação. Então, assim, o inimigo... a educação mercadológica estuda cada passo que a gente vai dar, né? E eu acho que aí está o ponto fantástico do LIEP, que é nos proporcionar a possibilidade de estudar também o que eles pensam de forma mais profunda, né? Outra coisa que eu queria enfatizar, cara, eu estou muito aqui como pesquisador, mas muito como professor, né? A experiência que eu estou tendo na pandemia, né? Então, assim, na primeira, eu fiz várias provocações, né? Na primeira aula, com relação à diminuição da autonomia pedagógica, né? A questão do trabalho remoto, né, a precarização, isso na educação. Eu ouvindo a Renata e o Ramon, hoje eu fiquei pensando assim, a apostila, mesmo no trabalho remoto, que não é educação, não é nada, mesmo a apostila que alguns municípios fazem, diminui a autonomia pedagógica, porque você manda a apostila e a rede manda voltar. A rede manda voltar porque faz filtro político, não pode ter coisas de governos anteriores, algum projeto bem sucedido. Então, assim, mesmo escrever a apostila, a gente não tem essa autonomia, né? E aí reforça aquela ideia de que nada substitui o professor. As aulas remotas, elas não funcionam, né? Da mesma forma que uma aula presencial. Isso foi muito falado na primeira aula, mas é incrível, assim, eu estou me esforçando muito para, nesse curso, ficar com a câmera ligada o tempo todo, né? Porque a câmera fechada me lembra exatamente as aulas que eu dou na rede privada, né? Que todos os alunos têm acesso à internet, mas com todo mundo com a câmera fechada, e isso, pelo menos na minha prática pedagógica, muda completamente o que é minha aula, porque eu preciso olhar no olho dos alunos e fica tudo com câmera fechada e eu falando durante 3 horas e meia. Então, realmente, uma reeducação, e acho que até o nosso curso, assim, eu acho que a gente deveria ficar com a câmera aberta, porque isso muda como o palestrante faz a sua aula, né? Eu estou me esforçando para manter a câmera aberta por causa disso.
A Renata também colocou, muito, e o Ramon também, a questão da tecnologia da educação, né? Que são mercadorias que estavam prontas antes da pandemia e agora elas estão sendo vendidas em massa, né? Como solução para o problema que está acontecendo. E a pandemia, o grande capital aproveitou essa brecha, né? De possibilidade de vender seus produtos, uma educação mercantilizada, né? Mas aí o argumento que a gente usa é sempre que isso não é educação, né? O remoto não faz sentido como educação. Mas a brecha se abriu e eles aproveitaram, né? Isso vai ser difícil da gente enfrentar posteriormente. Já entrando, sendo a reflexão e entrando na pergunta, eu fico ouvindo assim, o Ramon, o empreendedorismo e tal, eu fico me pensando assim, e a falta de estabilidade no emprego com a reforma administrativa que o Ramon colocou, pensando assim, o que faz um professor hoje querer ser professor? Na minha opinião, isso tem a ver com transformação social, querer mudar a sociedade, porque todo professor tem, todo não, né, mas grande parte dos professores tem ensino superior, ainda tem séries iniciais, né, ainda tem pedagogia de ensino médio no país todo, mas todo mundo tem esse ideal da transformação social e a estabilidade em mente, né? Sem a estabilidade, eu acho que realmente é o ataque mais violento que a gente pode, enquanto carreira, sofrer, e eu fico um pouco desnorteado, assim, uma coisa assim meio... se hoje a estabilidade segura e o ideal de transformação é o que alimenta, sem a estabilidade eu acho que vai ser bem difícil, assim, né? Eu queria dar um exemplo e fazer a pergunta agora, né? Na rede municipal de Rio das Ostras, eles cortaram a regência. A regência aqui é quase R$1.000. E aí a gente fez uma greve de boicote à apostila, né? A gente, durante uma semana, parou de entregar a apostila e conseguimos reverter e a regência voltou, né? A minha pergunta, tanto para o Ramon quanto para a Renata, é como enfrentar essa precarização na pandemia? E aí é difícil, né? Como é que a gente faz para enfrentar? Será que o nosso principal instrumento, que é a greve presencial, não pode ser feito? Foi a primeira vez que eu vi assim, que houve um ataque e a gente não fez manifestação porque não tem como aglomerar pessoas, né? E aí a gente tirou a tática de boicote à apostila, que acabou dando certo. Mas a minha pergunta é, existem estudos sobre o que vocês estão lendo, pesquisando na pandemia? Quais são as formas mais interessantes que vocês encontraram de outras experiências pedagógicas que fortaleçam a luta dos trabalhadores em reação a essa precarização? Quais são os exemplos de luta? Eu acabei de citar um, que foi o boicote da apostila, né? Mas quais são os outros exemplos mais significativos que o Ramon e a Renata encontraram durante a pandemia para que a gente copie literalmente esse modelo e consiga resistir? Muito obrigado pelo espaço. Muito obrigado, Luciano. Eu também tenho essa dificuldade, cara, de poder não olhar nos olhos dos alunos, né, quando falo aqui por essa ferramenta, né, tecnológica das aulas virtuais. Além da barreira tecnológica, né, pela idade, também há uma barreira, porque eu só consigo dar aula olhando ali na cara dos meus alunos, né, no rosto deles. Isso é muito difícil, porque eu me acostume com essa linguagem dura, seca e distante aqui da internet, né? Bom, temos a próxima fala agora do professor Rubens. Por favor, gostaria que tivessem atenção no tempo de fala, tá? Dos 3 minutos. Professor Rubens. Oi, está dando para ouvir aí? Sim. Então, eu queria fazer um comentário e... Sabe, achei muito importante esse debate levantado pelo CEP, me surpreendeu o CEP ter feito essa articulação, né, com o LIEP. Então, os dois, tanto o Ramon quanto a outra companheira que eu esqueci o nome, foram muito bem nas falas e eu fico preocupado com o seguinte, porque dentro do sindicato não está havendo um movimento crítico ao uso dessas plataformas, né? Como foi bem dito aí, as empresas, né? Existem todos pela educação, Fundação Ayrton Senna, mas agora nós estamos tendo Google Classroom, né? No estado, Microsoft Teams no município,
e aí, no município do Rio, né, que eu sou professor da rede municipal também do Rio. E eu não vejo nenhuma posição crítica do sindicato com relação a isso. No que diz respeito a uma greve, né, a ideia é cancelar realmente o ano letivo, porque esse ano não existiu, né? Eu acredito que o sindicato tem que forçar nesse sentido. É, o debate pedagógico está muito restrito. Ele vai ser feito um conselho deliberativo agora no próximo sábado, em que ele é bem fechado. Assim. Vai ser feito online, né, apenas com participação de representantes de base, eleitos, né, em suas regionais, em outros, né, fora direções e tudo mais, e isso restringe demais o debate. Eu, por exemplo, não sou representante de base da minha regional, nem em Rio, nem aqui em Niterói. Então, por exemplo, eu queria estar participando disso e não vou poder. Né? E a gente percebe que, dentro do sindicato, eu vou fazer uma crítica aqui, existem movimentos dentro do sindicato que simplesmente estão deixando passar ao largo, né, essa precarização do trabalho, né, esse modelo excludente, que é o ensino, né, a atividade remota, né, que ela é completamente assíncrona, né, o aluno não está presente. Né, muitas vezes o professor entra na plataforma, eu estou na plataforma, tanto no município quanto no estado. Né, você entra na plataforma, lá o professor ele relata que não tem nenhum aluno presente. Né, então, você não tem respostas. Né, então, a atividade, você virou um produtor lá de material, qualquer conteúdo, coloca lá, quem leu, quem não leu. Né, a gente está, digamos assim, nós estamos atuando de uma forma não crítica, muitas vezes. Claro que existe uma pressão com relação à questão salarial, né? Então, muitos professores aderiram às plataformas, né? A esse modelo de atividade remota, ou aulas online, como, sei lá, como é que se chama isso. As pessoas, né, aceitaram isso pelo fato de estarem sofrendo pressão, né? Eu tenho relatos de professores que sofreram descontos salariais pelo simples fato de estar boicotando, não tá acessando a plataforma. E por entender que é um modelo excludente. Então, pelo fato de ser excludente, você não faz atendimento a quase ninguém. Não, a minoria de professores tem acesso a uma internet de qualidade em casa. Né? E esses alunos que têm acesso, muitas vezes, quando vai conversar com eles, eu estou conversando com alunos via WhatsApp, né? Mais no privado, que propriamente nos grupos, né? Nos grupos de WhatsApp, com um silêncio total, uma resposta, e nessas conversas privadas o que eles alegam é: pô, professor, eu tô precisando arrumar um emprego, meus pais estão desempregados, perdi gente da família para Covid, sabe, eu não tenho internet, né, na escola estadual que eu trabalho nós estamos fazendo uma campanha, né, que eu acho que é o fundamental nesse momento, que é garantir a segurança alimentar, né, desses alunos. Então nós estamos numa campanha ativa desde final de março, início de abril, e estamos arrecadando cestas básicas, né, semanalmente, inclusive. E através dessa campanha, nós temos, através do contato que nós temos feito com eles, a gente tem percebido que eles não chutaram o balde. Né? Na minha escola, ao lado dela, nós temos uma biblioteca ocupada. Essa biblioteca, nós temos um pré-vestibular, que eu sou coordenador desse pré, inclusive. E a metade dos alunos do pré, são 20 alunos, são alunos do terceiro ano, são alunos meus. Né? E esses alunos alegam: professor, depois então que o MEC mudou a data do Enem de maio para janeiro, ele teria votado de piso para que a prova fosse em maio, né? Eles estão desistiram mesmo, sabe? Eu tenho conversado com muitos responsáveis, que eu acho que isso é extremamente importante o CEP dizer, ter os responsáveis e alunos como aliados, além dos próprios profissionais de educação, né? E esses responsáveis dizem: ó, eu quero que o ano letivo seja cancelado. Se tiver retorno à aula presencial, meus alunos não vão retornar. Tá? Eu estava vendo uma cidade de São Paulo, acho que foi Tatuapé, que teve retorno das aulas presenciais ontem, né, terça-feira, e nenhum aluno compareceu na escola. Conclui, por favor, camarada. Então, nenhum aluno compareceu. Então, o que eu vejo é que há necessidade, sim, de nós lutarmos pelo cancelamento do ano letivo e replanejar o calendário para o ano que vem. As ideias têm que fluir, e isso tem que fluir num universo mais amplo, não apenas restrito no Conselho Deliberativo, em que a base não tem a voz. É isso, galera. Desculpa aí. Muito obrigado, Rubens. Obrigado a todos que fizeram fala. Lembrar a todos que continua aberto o chat para inscrição.
Vou chamar agora o professor Eduardo Dávila, que tem as perguntas que foram feitas pelo chat. Ele vai reproduzir aqui para os professores, né, de planadores, para que eles respondam também no mesmo bloco. Tá? Muito obrigado. Abre o microfone, Dudu. Desculpa, professor Eduardo Dávila, abre o microfone. Opa, desculpa, gente. Parabéns aí aos palestrantes, Ramon e Renata. Boa noite a todos e todas. Vou falar três perguntas, então. Da Natália Augusto Pereira. Ela pergunta para a Renata. Em cima do que a Renata disse, como transitar entre a necessidade e a importância do docente de resistência e luta e a culpabilização e responsabilização desse mesmo professor que, abre aspas, não estava preparado para essa situação atual e suas necessidades, fecha aspas. Existe alguma forma de não cair no discurso comum do, abre aspas, professor precisa se preocupar com o aluno e com o futuro do país, fecha aspas, e ao mesmo tempo se preocupar com esse futuro? Essa é a pergunta da Natália. Para a Renata, a Rosemary Aguayo Pintos. Até que ponto que pautas de reivindicação do Sindicato dos Trabalhadores em Educação como a inclusão digital pública no contexto da pandemia consolida o capitalismo digital e a pedagogia de mercado na educação básica pública? Tá? E terceira pergunta, da Michelle Regina. Ela não coloca, ela não direciona, e ela pergunta simplesmente, qual é a relação entre a expropriação do saber docente e o conjunto das reformas políticas da fragmentação da classe trabalhadora? Obrigado. Pode repetir a última, por favor? Sim. Qual é a relação entre a expropriação do saber docente e o conjunto das reformas políticas da fragmentação da classe trabalhadora? Essa última da Michelle Regina. Muito obrigado, Eduardo. Obrigado a todos. Nós estamos no primeiro bloco de respostas. Agora, professor Ramon e professora Renata vão responder. Lembro a todos que temos, depois do segundo bloco, já três inscrições pela ordem. O Emerson, a Jennifer e o Luiz Carlos. Tá? Eles vão responder esse primeiro bloco e depois a gente faz as perguntas. Muito obrigado a todos. Vamos lá, a palavra com vocês, Renata e Ramon. Renata, quer começar? Oi, Ramon. Você começa, então? Eu já estava indo, né? Tá, agora vai. Mas tá bom, agora... posso começar. Eu acho que primeiro eu quero agradecer, né? Poxa, esse momento aqui, porque é tão raro para a gente, um momento em que a gente pode estar trocando informações e pensando sobre a educação e como, porque eu acho que essa pergunta é que está dentro de todos nós, né? Como? Como fazer para ir contra essa pedagogia do mercado, para ir contra essa pedagogia que só nos massacra, né? Nos impossibilita, nos torna... pessoas... na verdade, quer nos tornar máquinas, né? Enfim, eu vou tentar, eu não sei se eu vou conseguir dar conta de responder todas as questões, primeiro porque elas exigem, algumas exigem uma elaboração maior, um tempo maior de elaboração, mas eu vou tentar dialogar um pouco com as questões que foram levantadas, porque eu acho que eu posso trazer alguns elementos para a gente pensar junto, né? Eu acho que na pergunta da Natália, vou começar acho que de trás para frente, quando ela pergunta, né, como a gente transita entre a necessidade e a importância de resistir, né, e como o senso comum, né, trabalha
essa, coloca essa questão da gente ser o futuro e como a gente lida com esses sentimentos, acho que eu entendi dessa forma, né? Eu acho que a questão essas políticas acabam perpassando por uma quantificação do quanto eu amo, né? Quanto o professor ama a profissão, o quanto o professor gosta de estar com seus alunos, o quanto ele está preocupado com a educação do país. E o que eu entendo é que eu não preciso financiar a educação para demonstrar o meu amor ou para demonstrar o que eu sinto em estar na presença dos meus alunos. Isso é a relação vazia e utilitária que é produzida pelo modo de produção capitalista, que é sempre uma troca, né? Então, quando eu financio... Porque eu estou financiando a educação com parte do meu salário, né? E o professor financia a educação há muito tempo, comprando material escolar, né? Agora, na pandemia, se amplia usando a energia. A professora Juna Cruz está desenvolvendo, da UERJ, está desenvolvendo uma belíssima dissertação de mestrado, ela é professora da Rede Municipal de Caxias, que ela justamente vai tá pensando sobre essa questão, como que o professor ele vai financiando a educação por esse viés, acaba financiando por esse viés do amor, do compromisso, que está tão forte no senso comum. E é óbvio que a gente não tem fórmula, né? O que a gente tem aqui são elementos para fazer pensar. Mas acho que um elemento importante é o debate, é provocar esse debate em todos os lugares, porque esse senso comum, né, já é como o próprio nome diz, né, não está só entre os professores, está dentro dos sindicatos, está dentro de vários lugares progressistas, dentro dos partidos, né? Então, a forma que a gente tem é debater isso, é trazer esse debate para a escola. E eu tenho clareza que não é um debate fácil, mas acho que é um debate necessário, né? Quando a Rosemary pergunta sobre a pauta dos sindicatos no contexto da pandemia, né? De consolidação, de inclusão digital. Eu acho que eu queria começar dizendo assim, né? O que é o sindicato? De que ele é feito? Ele é feito de professor, gente, pessoa de carne e osso, docente igual a gente, que está sofrendo toda essa pressão. E os dirigentes sindicais, eles estão ainda mais pressionados, porque a fragmentação é tamanha, que eles estão pressionados, eles se sentem cada vez mais pressionados e sozinhos. Porque é esse o objetivo, é isolar. O isolamento que a gente está vivendo hoje, físico, ele já estava acontecendo há muito tempo. Eu sou da Rede Municipal de Caxias. A gente estava participando das assembleias, participando dos conselhos de representantes cada vez mais esvaziados. Então, a gente também precisa estar junto dessas pessoas, porque para se pensar políticas que são contrárias à hegemonia que nos é imposta, a gente precisa de todo mundo, a gente não pode isolar, a gente não pode fragmentar. E aí eu acho que um caminho, talvez, uma possibilidade de caminho, é a formação. E aí eu brinco muito, né? É uma brincadeira bobinha, mas assim, só a formação liberta. E aí meus colegas do sindicato, do centro, eles implicam muito comigo, porque eu pareço até um disco arranhado. Porque eu acho que sem a formação, a análise fica comprometida. A formação é uma outra frente de luta. E ela é tão necessária e importante quanto as outras frentes, quanto movimentar a base, quanto partir para cima do governo, né? Então, a gente, às vezes, secundariza a formação. E aí eu não estou querendo praticar a política da culpabilização nem da responsabilização, não é isso. Mas é trazer para a gente o elemento da formação como uma outra frente de luta tão necessária e importante. Né? Porque é difícil no dia a dia, no cotidiano, diante de tantos ataques, porque a gente foi formado, gente, por essa educação que fragmenta teoria e prática. E aí a gente escuta colegas dentro do sindicato questionando, né? Por que teoria, né? Não, a ação prática que é a que vale.
E com todo respeito a essa posição, eu acredito que essa posição é uma posição de uma perspectiva fragmentada. E eu não consigo pensar nenhuma ação política, nenhuma ação da minha vida prática, né, da minha realidade, sem teoria mais. Porque é essa relação que vai me proporcionar uma análise dessa realidade de forma que eu consiga pensar em conjunto elementos para modificar, para transformar. Né? Então, quando o Luciano estava falando, né, e ele fez uma pergunta assim, o que faz um professor querer ser professor hoje? E essas organizações empresariais também estão preocupadas com isso. Eles querem o objetivo, né, das ações, né, se voltam para responder também e para fazer com que o professor queira ser professor, mas não é o mesmo sentido do que a gente entende, né? O que se faz um professor? Valorização salarial, valorização, né, e vários outros elementos, mas perpassa pelo financiamento. Mas para essas organizações, não é por aí que o professor ele precisa querer ser professor hoje. É, na verdade, fazendo com que as formações sejam cada vez mais fragmentadas e trabalhem cada vez mais a prática e rechace a teoria. Então, quando a gente fala que os organismos internacionais, que essas organizações empresariais estão de olho, estão analisando a gente, eles estão de fato, e eles estão respondendo, inclusive, perguntas que nós deixamos para responder quando der. E assim, sem culpabilizar de novo, porque não é esse o meu papel, nem penso dessa forma. Mas a gente precisa colocar na nossa pauta de luta a formação enquanto uma frente. E aí eu acho que esse movimento de organizar a SAI, né, a Secretaria de Assuntos Educacionais, né, a Escola de Educação dentro do Sindicato de Educação Política, isso é um movimento que tem que ser louvado e tem que ser mantido e debatido. Porque também a gente fala, não, a gente tem que formar, mas que formação que a gente vai estar trazendo para esse espaço? Porque a gente pode trazer também pessoas intelectuais estão aí trabalhando junto com as organizações empresariais. Então, notem que não é uma questão simples. A formação ela precisa ser pensada, estruturada e como uma frente de luta, porque ela tem vários elementos que nos ajudam na prática, na nossa prática social. É para isso que a teoria serve. Para que a teoria ela existe se ela não vai me ajudar a pensar a minha prática? O Rodrigo mandou parar aqui, que eu estou vendo aqui agora. Bom, peraí, porque já passei do tempo. Mas acho que, assim, quando o Luciano pergunta que outros exemplos mais significativos, né, durante a pandemia, eu, infelizmente, não tenho esses exemplos significativos. O que eu tenho são exemplos do que eu tenho, o que eu tenho visto, né? A mobilização do fórum da Baixada Fluminense, que é um fórum motivado pela UERJ-FEBEF, com vários sindicatos da Baixada, que estão ali debatendo e discutindo, né, como reagir, a reação a esse retorno, essa saída do isolamento. A gente tem ações como a resistência, né, que você relatou. São essas ações que a gente vai ouvindo de resistência a determinadas políticas de reestruturação, né, pontuais. Mas um espaço que já vinha sendo fragmentado e que a gente agora, na pandemia, tem um trabalho redobrado de tentar movimentar essa base. Né? E a formação acho que é um caminho, não é o único, né, mas também é preciso trazer a base mais para perto da gente para pensar e discutir política junto. Porque os professores que estão na sala de aula são mais do que importantes
esse processo de decisão política. E a gente não pode reproduzir o que o capital faz. Eles precisam estar com a gente nessa... Eu acho que eu não consegui responder toda, mas eu vou obedecer. Ah, e temos também o Pedro II, que eu acabei falando do Fórum da FEBEF, esqueci do Pedro II, que é uma importante frente de luta, inclusive, que está conseguindo passar para... não aceitar o ensino remoto, não aceitar o retorno e conduzindo para o debate, né, o debate do ano letivo para o ano de 2021. Gente, desculpa, mas eu já acabei o tempo. Foi ótimo, Renata. Fica tranquila. Eu vou tentar abordar, então, o que a Renata não colocou. Então, vou começar da frente para trás. Renata começou de trás para frente. Então, vamos lá, né? Aspectos subjetivos da aceitação da meritocracia, né, foi o que eu falei, né? Tem tido essa adesão que a Simone colocou da classe trabalhadora a esse projeto, pelo isso que a Renata vem colocando, né, que a responsabilização do professor pelo que ele acredita de melhora e transformação da realidade, que o Luciano comentou, ela está muito presente no espírito de luta do professor dentro da escola. Então, ele vem assumindo essa tarefa, mas ele não pode esquecer que as condições objetivas não dão conta, esse ensino remoto não dá conta. Então, a defesa vai manter o contato, uma interação mínima, vai manter o contato, mas é pelo cancelamento do ano letivo. Né? Por que isso também? Porque como a Simone coloca, não seria o momento de promoção de todos? Não é uma promoção de todos, Simone. É o cancelamento, a promoção de todos vai ocorrer quando a aula for presencial. Né? A promoção, desde que ele realmente, né, consiga aprender, né, a partir das relações de educação, do processo de transmissão e assimilação, que dá na relação professor-aluno, através da mediação do professor, e não através de apostilas, material impresso, aulas assíncronas, fóruns. Isso pode ser complementar. Mas o processo de ensino-aprendizagem se dá na relação professor-aluno. Então, é esse o caminho que a gente tem. Então, não, a luta não é pela promoção de todos. Isso vai acontecer quando os alunos tiverem aula. Por que eu digo isso? Porque tem um discurso do capital que coloca que o aprendizado deve ser ao longo da vida. Então, se a aprendizagem é ao longo da vida, esse ano é uma aprendizagem diferente, de enfrentar um momento de crise, de condições objetivas, que vai ensinar a gente a ter outros comportamentos dentro da sociedade. Mas o conhecimento sistematizado, científico, ele se dá na relação com a escola, e esse é na aula presencial. Então, se ele tem que aprender ao longo da vida, mais um ano que ele vai ficar dentro da escola, não há problema, porque a escola é uma construção burguesa. Mas quando é para servir a classe trabalhadora, ela não serve. Por que ela quer isso? Ela quer jogar o aluno no mercado de trabalho, para aumentar o mercado, os trabalhadores de reserva, para baixar o salário do trabalhador, aumentar a precarização do trabalho. Então, são outras determinações que colocam isso. Né? Quando eles colocam que o IDH, né, o Índice de Desenvolvimento Humano da População Brasileira, está aumentando, então a gente pode trabalhar até os 65 anos, então o aluno pode estudar até os 20, 25, enquanto durar a pandemia. Se a gente tem capacidade de aprender ao longo da vida, a gente pode esperar para aprender. Né? Não tem que se colocar em risco dentro da escola, não. A gente pode esperar. Né? Porque senão a gente não tinha nem EJA. Né? Se a gente falasse, não, o aluno tem que aprender na idade certa o tempo todo, não abre nem a EJA. Nunca deveria ter existido. Perdeu o momento, já era. E não é assim que acontece. Né? A gente tem capacidade de aprendizado ao longo da vida. E como enfrentar a pergunta, então, do Luciano? Os estudos, né, a Renata trouxe exemplos, eu acho que... Né, mas eu só coloco para você, Luciano, é que esse enfrentamento se dá na base. Né, colocando a discussão em pauta no sindicato, né, para discutir e repensar. Né, e é no diálogo das ideias. Produzir, mas tem que trazer objetivamente como isso vai impactar, né, no trabalho docente, na vida do aluno, para a gente não ficar reproduzindo discursos que vêm de cima, né, que são sedutores. Né?
Então, Rubens, eu tentei, na questão do discurso da aprendizagem ao longo da vida, tentar colocar a sua pauta aí, tá? Mesmo que você não fez uma pergunta. A questão da Rosemary, né? Os sindicatos trabalhadores e como a inclusão do capital da pública e no controle, né? Consolida a pedagogia do mercado e o capitalismo digital. A luta pela inclusão digital não é a luta da inclusão digital da educação. É mais uma ferramenta, né, que todos devem ter acesso, porque é uma produção humana importante para a vida social como um todo, né? O problema do desenvolvimento do capitalismo tecnológico, não há problema nele. O problema está na apropriação feita pelo capital, pela burguesia, né? Porque os meios de produção têm que ser socializados. Esse é o problema, né? Quanto mais desenvolvida for a sociedade, né, provavelmente a gente vai ter que trabalhar menos, né? Todos desempenharemos uma função social a partir do trabalho, e tudo bem. O problema não está na divisão técnica do trabalho, o problema está na divisão social, né? A valorização mais de um trabalho, por exemplo, valorizar mais o médico do que o gari, e os dois colaboram para a saúde pública, né? Só que um teve um acesso a um conhecimento sistematizado que permitiu ele se tornar médico, o outro foi negado. Porque se ele tem acesso, ele pode escolher ou ser gari ou ser médico, porque ele vai ter o mesmo conhecimento, a mesma oportunidade. Então, o problema está aí. Então, esse discurso que vem propagando, né, para ampliar o acesso digital, a gente tem que lutar por isso. Mas o ensino remoto, a gente tem que lutar contra, tem que apresentar os argumentos. Então, o problema não está no desenvolvimento tecnológico da sociedade e apropriação por toda a sociedade. Mas tem que se apropriar de tudo, né? De tudo que a classe dominante tem, a gente tem que se apropriar também. Porque é a produção humana, fruto do nosso trabalho humano, né? Que é expropriado dia a dia do trabalhador. E a Michelle? E qual é a relação entre a exploração do saber docente e o conjunto de reformas políticas, né, que vem fragmentando a classe trabalhadora? A relação é direta, né? Primeiro, o trabalhador não está tendo voz para participar das reformas que direcionam a sua vida como trabalho. Então, isso, né, cria relações em que vai colocar o professor como sujeito, né, que vai ser premiado, né, com essa reforma administrativa, que só os melhores vão ganhar premiação, vão ganhar bônus. Isso vai controlar o trabalho docente e vem forçar uma lógica de intensificação do trabalho. Então, a gente tem que lutar contra essa lógica de intensificação do trabalho, porque fragmenta a gente, né? É o individualismo com valor moral radical, como traz o professor André Martins no seu livro, né, A Direita para o Social. Então, isso está em voga, né? O que se coloca hoje na sociedade é a luta por uma sociedade mais igualitária. Mas a igualdade, ela está se dando de maneira individual, pelas exceções, né? Só ascende a uma classe social aquele aluno que é melhor. E esses são os exemplos, né, que o empreendedorismo vai dar. Não, o Silvio Santos conseguiu. É um em bilhões. Né? É a minoria, é 10%. Da população nacional do Brasil, que domina 90% da riqueza do país. É a exceção. A gente não pode julgar pela exceção, a gente tem que ver pela maioria. Então, se o ensino da exceção garante a minoria chegar lá, então não é ele que a gente quer. A gente tem que propor uma nova proposta, porque seja a maioria que chegue lá. E isso passa pela luta pelo domínio dos meios de produção, que é uma disputa mais ampla. Não adianta a gente, enquanto sindicato, enquanto categoria da educação, não pensar na luta ampla do trabalhador. A gente tem que pensar que todos nós somos trabalhadores, desde aquele juiz lá que ganha 29 milhões, né, 29 mil por mês, o teto do salário. Se ele for mandado embora, se não tiver estabilidade, o que não está na proposta da reforma, ele é outro igual nós. Ele tem um salário de classe burguesa, mas se ele para de trabalhar, ele é classe trabalhadora. E é essa consciência que a gente tem que formar desde a escola para o aluno se entender como trabalhador, como classe trabalhadora, e não como, eu venci por causa do meu mérito, eu sou diferente dos outros. Não,
Você é trabalhador. Te coloca, te manda embora para você ver. O alto executivo de uma grande empresa. Manda embora. É, se você não tem um pensamento, uma construção que vai se apropriar de bens, né, que pode te dar alguma renda, mas essa renda nunca vai ser compatível com o que você, quando você era lá da alta, do alto poderio das empresas, não vai, dar, não vai ser compatível, não. Porque aqui dali é curto prazo. Então é isso. É, deixa eu ver se tem mais uma coisa que eu tenho que falar aqui. Eu sou meio objetivo, tentando ser mais objetivo. Não, acho que aqui eu já coloquei, a gente vai discutindo, eu tô lembrando, a gente vai seguindo, para a gente também não ficar muito preso na discussão. Pode seguir lá. É, muito obrigado, novamente, Ramon e Renata. É, tem mais três pessoas inscritas no chat, pela ordem, o Emerson, a Jennifer e o Luiz Carlos. Depois, novamente, as perguntas feitas também lá no chat. Como eu havia colocado, nós encerramos as inscrições, e senão vamos adentrar demais dentro do tempo, né, de todos, né? É uma live muito extensa. Então, agora com a palavra o Emerson, por favor. Ok, obrigado. Boa noite a todos e todas. Eu me chamo Emerson, eu sou professor do Instituto Federal do Maranhão, lá do campus São João dos Patos, é uma cidade do interior do Maranhão, fica no meio do sertão maranhense. Eu digo lá porque eu não estou lá agora, nesse momento, né? Nesses tempos de trabalho flexível, eu estou em Recife agora, mas continuo trabalhando, infelizmente, de maneira precária, como os colegas já mencionaram aí. Queria, primeiramente, parabenizar as falas, né, da Renata e do Ramon, né, falas excelentes, assim como uma aula da semana passada também foi excelente, né? Vocês trazem um quadro extremamente complexo, um quadro difícil de engolir até, né? A gente que é educador, né, que é professor e que se entende como classe que vive do trabalho, como eu me entendo, a gente fica perplexo, né? Eu me sinto perplexo às vezes, cada vez que eu estudo mais a questão do avanço privatizador neoliberal sobre a educação. E aí tem até um termo que o Ricardo Antunes usa no livro dele que vocês passaram, né, para a aula de hoje, que é ele usa uma metáfora do Karl Polanyi, que é o do moinho satânico, né? Eu tenho a impressão de que a gente está vivendo realmente, a gente está sendo triturado em um moinho satânico. E aí, a Renata colocou uma questão que eu vou pensar mais sobre ela, mais para frente, né? E a pergunta que ela colocou, de forma de provocação, eu acho que todos nós, né, devemos pensar, refletir sobre essa questão. A pergunta dela foi: que alternativas tem disponíveis os que entendem a educação como um bem público e não como uma mercadoria, né? Que alternativas nós temos? E eu penso que a gente precisa, uma das coisas que a gente precisa fazer é disputar o consenso, né? Isso para mim é muito claro, imagino que, se não para todas as pessoas aqui presentes, pelo menos para a maioria é muito claro que a gente precisa disputar o senso comum, a gente precisa chegar, fazer as nossas ideias, aquilo que a gente pensa a respeito da educação, chegar à maior parte da população, né? E, porém, quando eu penso em como fazer isso, é que vem o momento de maior angústia, né? Como fazer isso? Porque como a gente, quem já leu o livro do Flávio Casimiro, né? A Nova Direita no Brasil, deve ter percebido esse projeto de avanço do neoliberalismo no Brasil é muito antigo, né? Ele tem aí pelo menos por baixo 40 anos, né? Quando o início da redemocratização, início dos anos 80, os aparelhos privados de hegemonia, né, começam a se organizar. E... Emerson, por favor, conclua. Tá, pois, vou concluir. Então, a gente já tem aí, a gente tem
uma organização muito antiga, né? Pelo menos quase 4 décadas da burguesia em torno desse projeto que a gente está vivendo hoje de destruição de tudo que é público, né? E destruição da vida da classe trabalhadora. Então, o que eu queria perguntar é se o LIEP chegou a pensar, né, o LIEP como grupo de pesquisa, chegou a pensar em alguma estratégia de ação ou participa de alguma estratégia de ação a nível macro, né? Eu digo a nível macro, seja a nível nacional ou a nível de América Latina mesmo, se vocês participam redes, quais redes, o que essas redes vêm fazendo, como elas vêm se organizando para tentar conter, né, esse trator neoliberal que vem, vem nos triturando, esse moinho satânico que vem nos triturando, né? E a Renata falou da formação com uma frente de ação, eu concordo plenamente, mas a gente precisa, assim como eles vêm fazendo coalizões amplas, né, como o próprio Todos pela Educação, a gente precisa, eu penso que a gente precisa fazer coalizões amplas, e como uma pessoa que está engatinhando na discussão sobre a educação, embora seja professor há 7 anos, mas eu posso dizer que eu estou engatinhando como pesquisador, né, pesquiso educação há somente 4 anos, então eu queria saber se o LIEP participa de alguma rede, tem alguma coalizão mais ampla de esquerda, que a gente possa conhecer o trabalho, enfim, possa, de repente, se engajar também. Obrigado. Desculpa passar o tempo. Muito obrigado, Emerson. Agora, com a palavra, a Jennifer. Lembra a todos, novamente, a necessidade da gente respeitar o tempo de 3 minutos que fala, tá? Jennifer, por favor. Boa tarde, boa noite, na verdade, né? Estou participando de tanta live hoje. Eu sou a Jennifer, eu sou aluna da Pedagogia da Rural, IEM, Nova Iguaçu. Sou do 7º período e tenho 22 anos. Por que eu faço essa intervenção? Porque eu estou participando de muitos grupos de empreendedorismo. Eu faço parte, estudo marketing há 3 anos, eu estudo pedagogia há 4 anos e marketing há 3 anos. Por que eu acho importante dizer isso? Para passar para vocês um panorama do que está acontecendo do lado de lá. Eu sou considerada uma infiltrada, pode-se dizer assim. Estou olhando aqui o tempo, acredito que às 8h35 eu pare de falar. A questão é o seguinte, tenho utilizado as palavras dos professores para convencer outros professores a se unirem a essa questão do empreendedorismo. E a questão do socioemocional, que vem sendo tratado aqui no curso há bastante tempo, no sentido de ser uma coisa ruim, eu tenho uma outra visão. Eu acredito que o capitalismo é perverso, isso eu concordo, mas eu acredito que essa questão de trabalhar a empatia, de trabalhar as questões socioemocionais, de adaptabilidade, não só para o mercado de trabalho, mas também para uma relação mais saudável da nossa própria vivência. Eu acho que todo o debate tem sido atrelado ao mercado de trabalho, mas professores que não estão trabalhando agora, ou que estão trabalhando em home office e ainda não estão trabalhando de fato, eles estão ocupando lugares, tá bom? A gente não tem trabalhado da mesma forma, é isso que eu quero trazer. Essas pessoas podem aprender com questões socioemocionais, a incorporarem o discurso para lutar contra. Eu acho que é mais difícil chegar num campo de direita usando termos históricos e reconhecidos da esquerda, que é mais humana, que tem essa questão. Eu acho que seria inteligente da nossa parte usar o discurso deles agora, se apropriar desse discurso. Fazer um ou outro curso do SEBRAE, fazer um ou outro curso da Casa do Saber, que se diz de esquerda, mas eu não concordo. Eu, por exemplo, fiz um curso da Pedagogia das Competências com Leandro Karnal pela PUC do Rio Grande do Sul, porque eu queria entender o que de tão romantizado tem nessa cultura. Eu tenho 22 anos, eu consigo entrar muito bem nessas fases. Mas para vocês que são mais da velha guarda, coloquem que querem se atualizar. Eu acho que a gente precisa ter mais infiltrados nesse sentido, porque quando a gente começa um discurso, parece que a gente está
fazendo uma campanha política. Não, meu discurso ele não é partidário. Meu discurso conclui, Jennifer, por favor. Para a unidade. Eu estou vendo aqui, bateu 35, eu paro de falar. Em questão de voltar da humanidade. Eu acho que a gente precisa ser mais inteligente e se organizar no sentido de invadir esses espaços e aprender com eles para usar a retórica a nosso favor. Beijo. Muito obrigado. Agora, Luiz Carlos, com a fala. Luiz, abre o microfone, por favor. Falou, né? Agora sim. Eu sou Luiz Carlos, eu sou professor aposentado da rede pública do Estado do município do Rio de Janeiro. A minha intervenção é exatamente meio divergente da Jennifer. Nós já sentimos na carne, nós trabalhadores, qual é o processo que nos desumaniza, que nos coloca na miséria e na fome, o neoliberalismo. E precisamos encontrar um projeto que ultrapasse esse neoliberalismo, ultrapasse o capital, reorganize as forças produtivas, não para gerar capital, mas para gerar produtos necessários à sobrevivência da sociedade e à humanização do humano. É isso que a gente precisa. Agora, para fazer isso, como que a gente faz? O Emerson estava falando assim, como que o IEP e o CEP podem construir esta alternativa, que é necessariamente uma alternativa política capaz, primeiro, né, de ultrapassar e vencer a burguesia, que é esse 1%. Né? E, segundo, ter credibilidade junto aos trabalhadores, um processo que seja capaz de dar dos trabalhadores crerem que é possível fazer. E quem vai fazer? É a burguesia? É o Estado burguês? Não. São os trabalhadores. São eles que estão precisando disso. Somos nós. Então, a minha pergunta é uma pergunta meio geral para mim, para quem está aqui e para os dois debatedores. Como que a gente consegue construir este projeto que necessariamente é de um poder socialista? Né? Porque é ele que vai ampliar a capacidade da gente deter aquilo que a gente produz. Né? Como é que a gente faz esse projeto? Como é que a gente constrói, né, credibilidade a esse projeto? Essa é a minha pergunta. Muito obrigado, Luiz Carlos. Agora eu vou chamar o professor Eduardo Dávila para fazer as perguntas que foram escritas no chat e depois volta ao debate do Ramon e da Renata. Bom, gente, então, seguindo aqui com as perguntas, a Rosemary Aguayo Pintos faz assim, para ambos, ensino híbrido no contexto de pandemia e pós-pandemia, consolidará uma organização educacional permanente, legitimando a EAD e consolidando plataformas de capitalismo digital na educação básica pública? Essa é a primeira pergunta. A Laura Santos de Freitas pergunta assim, como os docentes barra trabalhadores da educação podem driblar esse contexto? Posto que o sucateamento da educação já ocorria antes da pandemia, mas exponenciou com o advento dela. Assim, a participação na luta pela ampliação dos direitos e da própria política de educação também fica comprometida. O trabalhador é cada vez mais expropriado da sua força de trabalho, colocando-a a serviço do capital. Ana Cristina, minha questão é para os dois palestrantes. Ela pergunta,
O texto fala de terceirização, pejotização e uberização, mas deixa em aberto como no ensino público, em relação aos docentes atualmente estáveis, atingirá estes como um precariado professoral. Poderiam comentar sobre essa categorização aos docentes estatutários? Como são atingidos? E aí eu tenho mais duas perguntas. LCMDC, o nome da pessoa aqui, está em sigla. O desenvolvimento das competências se transforma em capital humano. O trabalhador é submetido a um processo de alienação do conhecimento que adquire. Como poderíamos quebrar essa lógica e assim os trabalhadores se apropriam do conhecimento sobre a natureza e a sociedade para produzir um homem novo que se apropria da natureza e da sociedade para que a humanidade vá se humanizando? Vou ler mais uma pergunta dessa mesma pessoa e a última de uma outra pessoa. Esse mesmo LCMDC pergunta: creio que os membros da burguesia brasileira não frequentem a rede de ensino no Brasil, quer dizer, pública, né? Formam-se no centro do capitalismo para mantê-lo apesar das crises. Na rede nacional de ensino, frequentam os gestores do capitalismo e os trabalhadores produtores da riqueza nacional, que são enviadas, na sua maior parte, para o centro do capitalismo. As competências são transmitidas para que esta lógica seja mantida. Como os trabalhadores da educação e os trabalhadores como um todo podem quebrar essa lógica? E, finalizando, Maria Marta Ferrari pergunta: em Belo Horizonte está colocada a polêmica. Os alunos do nono ano necessitam finalizar o ensino fundamental para ingressar no mercado de trabalho. Qual é a opinião de vocês sobre isso? Lapa. Obrigado, Eduardo. Vou passar a palavra à Renata e ao Ramon. Vou pedir a vocês que sejam mais concisos nas respostas pelo adiantar da hora. Tá? Podem começar a responder, que tem muita coisa para falar. E eu acho que vai ser impossível esgotar tudo por aqui, nesse canal, dessa forma, em uma live só. Mas vamos lá. Quer que comece, Renata, agora? Não foi animador lá. Desculpa, gente. É que eu estou puxando a próxima. A próxima vai ser muito importante também. Não foi animador nessa sua constatação de que a gente não vai dar conta de responder. Mas eu acho que, Ramon, acho que a gente pode fazer aquela... eu respondo algumas, você algumas, que aí a gente também ganha tempo. Pode ser? Pode ser. Então, eu acho que eu vou começar pelo Emerson, né? Ele pergunta se o IEP chegou a pensar alguma estratégia de ação, né? O IEP é um grupo de pesquisa, né? É um laboratório de pesquisa, e ele tem todo o seu trabalho de pesquisa desenvolvido a partir de um quadro conceitual baseado, né? Estruturado a partir do Gramsci, né? Que é o Antonio Gramsci, que é um intelectual italiano. E a gente pensa o nosso quadro, o nosso mapa conceitual, né, demarcando a crise estrutural do capital da década de 70, onde a gente entende que há um movimento de recomposição burguesa que reorganiza na infraestrutura os modelos de gestão do trabalho e que na superestrutura reorganiza os mecanismos de conciliação de classe, né, configurando aí esse bloco histórico, onde a sociedade civil, né, onde no Estado a gente vai ver a reforma da educação básica e na sociedade civil a difusão de novos aparelhos privados de hegemonia. Então, a contribuição do LIEP se encontra nesse campo, campo de pesquisa e estudos a partir de Gramsci, dos aparelhos privados de hegemonia que vem fazendo essa conformação. Nós estamos aqui, que eu anotei aqui para não esquecer, a gente tem internacionalmente se relacionado com a rede latino-americana de estudos gramscianos, né? Com o Instituto Gramsci no Brasil, que é o núcleo da International Gramsci Society, e com os nossos companheiros do coletivo de grupos de pesquisa marxista do Rio de Janeiro, COMPAS, coordenado pelo professor Roberto Lerner e pela professora Virgínia Fontes. Então, o nosso braço, né, é o braço
da formação, da pesquisa, dos estudos sobre a luta de classes, a burguesia, sobre como esses aparelhos privados de hegemonia estão difundindo esse modus operandi, né, essa hegemonia por entre, né, a classe. Todos nós, né, todos os pesquisadores que estão no LIEP, ou a sua grande maioria, talvez não possa afirmar todos, mas a sua grande maioria são professores, estão nas lutas cotidianas dos seus sindicatos, todos, a maioria, né, os que são professores, todos que são professores são filiados. Então, a gente faz a luta política dentro dos nossos espaços também de trabalho. Então, eu acho que é por esse caminho que a gente vem pensando as nossas estratégias de ação e contribuir com o que a gente vem pesquisando, né? Porque a pesquisa ela é morta se ficar encadernada. Ela precisa estar para frente até para ela ser debatida, até para ela ser questionada e para a gente ir formando novos conhecimentos. Eu acho que o Luiz Carlos colocou uma questão muito importante, muito relevante. As todas foram muito relevantes, mas o Luiz Carlos traz a questão, né, de como a gente consegue construir esse projeto, que é amplamente socialista dentro do capitalismo. E eu acho que a gente não pode ter, e aí eu concordo muito com o que ele traz, né, e que a nossa posição não pode ser idealista, porque uma das nossas tentativas tem que ser pensar a realidade na sua materialidade, como ela se desenvolve. E, de fato, hoje, para a gente pensar uma alternativa socialista, a gente precisa e muito se organizar coletivamente, porque a luta de classes ela não se dá com mitos, ela não se dá no Facebook, no WhatsApp. Isso daí não pode ser um caminho, uma estratégia, mas ela precisa ser fomentada e organizada. Então, a gente precisa de organização. Organização sindical, organização partidária. A gente precisa de... Porque o projeto que a gente defende não é um projeto mercantil. Então, não cabe no capitalismo. Eu acho que quando a Jennifer traz, né, a invasão dos espaços para usar a retórica a nosso favor, eu compreendo o que você quer dizer, Jennifer, mas eu quero dialogar com você numa seguinte questão. A gente já compreende a estratégia de ação dele. E a estratégia de ação, ele precisa desse empowerment, né, desse empoderamento, dessas palavras de efeito, que são vazias de sentido, porque, de fato, na prática real, você não empodera. Né? Então, eles precisam dessas... O capital precisa criar essa alienação. E as políticas de empreendedorismo e todas essas políticas que eles vêm tratando agora, no século XXI, vêm justamente alienar, vêm justamente falsear a realidade, porque ninguém aguenta, nenhum trabalhador aguenta a realidade nua e crua como a gente vive. Então, a gente precisa da igreja, a gente precisa do empreendedorismo, a gente precisa de mecanismos de falseamento. A gente não, né? Os trabalhadores acabam, quando eu falo a gente, no sentido de os trabalhadores em geral, né? A gente acaba se perdendo nessas... Porque justamente a consciência de classe, que o Ramon trabalhou na outra questão, ela precisa ser desenvolvida, ninguém nasce consciente, ninguém nasce com a consciência de classe fortalecida dentro do capitalismo, gente. A gente está aí vivendo materialmente isso daí, a gente está sendo massificado, a gente está ouvindo todo dia que a gente precisa empreender. Então, que a gente precisa... Até me engasguei. Então, eu acho que não há outro caminho possível que não seja a organização da classe trabalhadora. E a gente precisa dos partidos, a gente precisa dos grupos que estudam, a gente precisa dos grupos sindicais, a gente precisa de todos, dos movimentos sociais,
para que a gente construa uma luta organizada e coletiva e unificada, e uma tentativa de unificação dessa fragmentação que a gente vem sofrendo nesses últimos anos. Então, só esses elementos que eu queria trazer, né? Eu preciso de competência socioemocional para suportar a exploração na qual eu vivo. Cara, isso não dá, não tem como eu aceitar isso. Porque quando a gente entende, quando o trabalhador entende o mecanismo de exploração, ele não vai ficar, ele vai se inconformar, ele vai procurar se organizar, ele vai procurar combater. E é esse o objetivo de se difundir a pedagogia da competência, por isso que eu não posso ter esse léxico, né? Eu entendo o que ela faz e eu preciso trabalhar na contramão. E aí, dentro da escola, sem pensar a escola como salvacionista, porque ela não é, mas dentro da escola, enquanto professor, a gente tem possibilidade de trabalhar no viés da pedagogia histórico-crítica, dentro do capitalismo, até a gente conseguir fazer com que essa revolução ela saia do idealismo e venha para a prática social. Então, a pedagogia histórico-crítica é um caminho, é um caminho de se pensar teoria e prática, é um caminho que se parte da prática, que a gente elabora a síntese e que se retorna na prática analisada. E aí a gente precisa se apropriar também desse conhecimento. Porque se eu perguntar aqui, todos são professores, todos fizeram disciplinas pedagógicas nas suas formações. Quem ouviu falar de pedagogia histórico-crítica na formação de professores, a gente vai ver que é um número reduzido que vai responder. A gente tem um grupo de pedagogia histórico-crítica lá em Caxias, no Centro de Memória, e também na UERJ-FEBEF, que esse foram um dos elementos que os professores, principalmente, não só os professores das disciplinas, né, de história, geografia, das disciplinas, e os professores mas os professores de pedagogia também trouxeram que isso não é debatido dentro da universidade. Então, a gente precisa cavar esses momentos de debate, a gente precisa... Porque eu não consigo ver fortalecimento da luta se eu não estiver do lado de alguém, porque luta pressupõe solidariedade, né? E qualquer tipo de luta, em qualquer frente, a gente não pode ter nenhuma visão capitalista dentro da luta de classe, dentro da luta trabalhadora, porque senão a gente não consegue a unificação e a solidariedade. Não sei se eu acabei, mas vou passar para o Ramon as próximas. Ótimo, Renata, obrigado. E agora vai para mim, né? Então, assim, a do Emerson, a Renata deu conta. A da Jennifer, eu vou fazer uns comentários também, Luiz Carlos, Rosemary, Ana Cristina. Tá, vamos começar aqui. Então, eu vou tentar fazer uma discussão mais geral aqui para colocar os pontos. Né? Primeiro, ao Luiz Carlos, né, que vai responder um pouco a Jennifer também. Vou começar pela Jennifer. Tem um professor que defendeu a tese de doutorado dele sobre empreendedorismo, o Sebrae, que o próprio Sebrae, assim como o Instituto Ayrton Senna, se utilizam de pensadores, né, que são contra o capital para estar cativando os professores a seduzir eles para o lado do capital, apontando essas alternativas aí, esse domínio da linguagem que você está colocando, né? Eles usam Paulo Freire, usam Saviani, Marise Ramos, usam Vigotes, Piaget, como a Renata falou. Eles estudam o que a gente estuda e se apropriam, desqualificando, distorcendo as falas desses intelectuais, que são as nossas referências, para convencer a classe trabalhadora, o professor. Porque quando a gente vê escrito Paulo Freire, né, pela repercussão que ele tem, a pessoa dá atenção. Então, quando você estiver lá dentro, a grande questão é também, quais são as formulações que eles estão transmitindo para você? A pedagogia das competências, né, ela tem uma pauta, um deslocamento conceitual da qualificação, que traz a dimensão mais experimental do trabalho, que é uma dimensão mais utilitária e pragmática. Você sabe desse conceito? Os professores têm o domínio dele?
desse conceito realmente de onde surgem as competências e como é utilizado na resolução de problemas, que é legal resolver problemas, mas os problemas que são colocados são utilitários, que não mudam a transformação social, o problema estrutural da sociedade. Então, essa resolução é pragmática e utilitária, para mudar individualmente a posição, de repente, daquela pessoa. Então, ela não é esse caminho. O caminho é o que o Luiz colocou, é humanizar a sociedade, que a gente se apropie dos conhecimentos que humanizam o ser humano, que partem dos conhecimentos científicos, que explicam a essência dessa realidade, e não só a aparência. Porque essa pedagogia das competências, do aprender a aprender, do empreendedorismo, ele mostra só a aparência, só a superfície da sociedade. Se a gente não chegar na estrutura, que é o que garante a reprodução da hegemonia, a gente não rompe com essa sociedade. E não adianta fazer curso. Eu assisto o webinar, eu leio o material, eu estou me apropriando do que eles estão produzindo. Né? Eu sei a leitura que é. As palavras são atrativas. Eu falei isso na minha fala. Seduz a gente. É igual ao BNCC, por que eles não colocam referência pedagógica, referência bibliográfica? É porque tem um ecletismo de um monte de coisa e colocam ali, ah, essa, aqui me, ó, essa competência aqui me garante, ah, eu gostei dessa, vou trabalhar nela, isso aqui é importante. Ah, usou a palavra sócio-histórico ali? Ah, isso é importante, eu acho isso. Mas qual o sentido? Né? O que, que ele quer reproduzir no todo? É isso que a gente tem que refletir. E para isso, tem que se apropriar de outras leituras que não está no que o capital produz. Continuando com o debate, então, Luiz, é se apropriar, né? É manter um projeto de educação que supere, né? A Renata indicou um caminho, a pedagogia histórico-crítica, né? A psicologia histórico-cultural, que trabalha o desenvolvimento humano, como ele deve ser desenvolvido, né? E outras propostas que vão nessa linha, né? É, para discutir os problemas sociais na sua essência. Então, é assim que a gente vai se apropriar do capital intelectual, que é importante para a gente compreender a realidade. Aí a Rosemary coloca, né, se o ensino híbrido agora vai consolidar pós-pandemia, grande chance, porque a adesão está ocorrendo dos professores. Né? Esse é o grande problema. Está havendo adesão, e quando vier a cobrança, né, vai ser por uma portaria, uma circular interna, o professor vai lançar no sistema. Aí ele vai querer avaliar o aluno. Você acha correto a gente avaliar o aluno pelo que ele produz ali agora? Com certeza não. Eu estou dando aula na universidade à distância. Uma série de fatores que me levam a dar. Eu acabei de ingressar, estou sob pressão, se eu não vou negar agora à universidade, porque já tem um curso à distância, vão me obrigar a dar essa disciplina depois à distância também, e sem interação, pelo menos, sem aula assim, vai ser tudo assíncrono. Aí é fora e outras formas mais precarizantes ainda. Então, no mínimo, eu sei, toda aula eu coloco. A sua avaliação, não tem como avaliar se você está aprendendo. O que eu posso avaliar é o que você se apropriou. Mas isso vai dizer que você se apropriou da disciplina que eu estou dando? Não, para mim não. Então, vai ficar no nível da subjetividade. E a questão do precariado professoral. Isso pode não atingir o estável, mas atinge o colega que está em formação, que vai ser classe trabalhadora, aquele que está fora procurando entrar num concurso, mas as prefeituras não abrem, dão aula extra, roda GLP, que contribui para o trabalhador que ganha pouco, mas não abre o concurso, tem vaga roda, e vão segurar mais ainda agora, gente, porque é cargo político. Eles abrem o contrato, cargo político, gente, é de controle. Quem entra ali por um contrato tem que baixar a cabeça. Quem entra ali com uma GLP, muitas vezes tem que ceder, porque a GLP é aula dada, aula paga. Então, ele está controlando. Tem que abrir, é concurso. Para o servidor estável, que questione, que não tenha, que possa produzir sua apostila da maneira que quer e não seja cerceado pela prefeitura. Então, a gente tem que lutar por isso também. Né? O sindicato... eu sei que ele acredita, né, que é importante, né, mas foi retirado esses direitos. Antes, eu sou da República de Caxias, o trabalhador da aula extra ganhava como está, faltou por causa de falta médica, é atestado, tudo bem, não vai ser penalizado. Agora, faltou é faltou. Você pode estar passando mal no hospital, morrendo, faltou, está faltado. Você não vai receber.
mesmo sendo trabalhador estável na outra matrícula. Essa brecha da aula extra é para precarizar. E como já está precarizada, agora eu acho que a luta maior é para colocar um estável ali e lutar por uma melhora das qualidades do trabalho do professor, que passa pela remuneração salarial que foi precarizada, que está sendo cada vez mais. Então, a gente tem que discutir isso. Não pode tampar o sol com a peneira disso também, não. Como se apropriar dos conceitos? Então, a gente tem que se apropriar, então, dos conceitos científicos, né? Para quebrar com a lógica das competências. A lógica das competências não garante uma formação para um ser humano integral. A gente tem que entender o que é as competências e mostrar que o conhecimento científico produzido pela humanidade e consolidado dentro da sociedade, esse é o importante, não esse relativismo que as competências colocam. Eu vou resolver um problema dentro de determinada situação. Então, se eu vou transplantar para outra, não funciona. E se for para a atualidade, menos ainda. Eu tenho que resolver o problema da minha comunidade. É capitalismo solidário. É política focalizada. Mas não vai resolver o problema social. Você está dando um jeitinho para a sua comunidade melhorar. E o resto da sociedade? Eles que façam o jeitinho dele? Não, a luta é unificada. Melhorar para um é para todos. Então, o trabalhador tem que ter essa consciência. E a pergunta lá do que o trabalhador do nono ano, do terceiro ano, que vai querer ingressar no mercado de trabalho? É o que eu coloquei já. Se ele tem tempo de aprender ao longo da vida, se ele vai poder trabalhar até 65 anos, ele tem o direito de aprender os conhecimentos necessários na escola. O Estado que dê condições, né, para ele garantir o conhecimento necessário. Porque senão ele vai virar trabalhador e vai ser um trabalhador com trabalho simples, vai ser precarizado. Ele não vai acessar a universidade, ele não vai ter o conhecimento elaborado para ele poder escolher. Então, não pode promover, tem que cancelar e colocar mais um ano, né, para esse aluno aprender o que ele ia aprender normal. Porque os outros que vão ficar, aí vai intensificar o trabalho de quem? Do docente que está ali, cara. Eles não vão pagar hora extra para professor. Que é o pior, a carga horária, vou ter que dar mais um tempo todo dia da semana, vou ter que ir um sábado letivo. Não vai, não paga. E se pagar, vai precarizar, porque vai intensificar o trabalho do docente. Né? Porque ele não vai ter dias de semana para descanso. Quantas horas ele vai trabalhar por semana agora, para trabalhar sábado e hora extra para aumentar o turno? Quanto tempo de planejamento mais ele vai ter? Vai intensificar o trabalho dele. Então, está claro isso. Então, é um cancelamento que vai dar conta de garantir a aprendizagem, o ensino, e não a atividade remota. O ensino não pode ser remoto. Então, isso tem que estar claro. Então, pessoal, é isso que eu acho que eu tenho a dizer. Eu não tentei aprofundar muito, né, mas eu acho que as questões, a gente vai nos pontos mais objetivos para a gente tentar uma posição. Mas se a gente parar para refletir amplamente aqui, a gente fica aqui horas e horas, são outras aulas que a gente está discutindo. E a gente vai ter essa oportunidade na próxima aula do Lapa, na próxima aula do Regis, do Lapa Fabrício, do Regis do Lamarão, do Rodrigo e da Luísa. Então, assim, vocês podem ter certeza que o curso aqui é para a gente compreender essa realidade e dar alternativas, né? Apontar caminhos. Mas a gente também não muda sozinho, não. Só a organização, como o Renato falou, da classe, dos sindicatos, levar essa discussão para dentro do sindicato, levar para dentro da escola, né, que tem muitos professores fora da escola, que não são do sindicato, mas que querem debater, podem debater, eles têm que conhecer. É o que o Renato falou. Eu trabalhei em pedagogia histórica, eu critico na faculdade, que eu tive a sorte de ter um professor que é da linha que eu trabalho. Se fosse o outro, igual veteranos meus passaram, ninguém sabe o que, que é. Aí fica uma linha para poder escolher. Você te crivam das escolhas. Né? Quando eu trabalho dentro na universidade agora, eu aponto os caminhos. Ó, tem essa linha de pensamento, essa e essa. Aqui eu assumo para mim, porque tem que assumir. Eu falo, você tem que assumir uma postura política, pedagógica, você tem que escolher. Não dá para fazer ecletismo. Não dá. Você pode se apropriar de algumas concepções de outras, mas tem que colocar o cunho da sua pedagogia, né? Porque a gente se apropria dos meios de produção, por exemplo, para lutar. Esse meio aqui que a gente está trabalhando hoje,
é um meio de produção que está sendo utilizado para precarizar o trabalho, mas também estamos utilizando ele para ampliar a luta. Então, a gente tem que saber utilizar, e é refletindo criticamente. Então, gente, boa noite, eu agradeço a todos pela atenção, né, e muito obrigado aí, pela oportunidade. Obrigado. Muito obrigado, Ramon, Renata, os parabéns. Mas eu não me despedi, não, achei que tinha mais um bloco. Não, Renata, são 9 horas. Para ser exato, 9 horas e 5 minutos. 3 horas e 5 minutos de live. Então, deixa eu me despedir, Lapa. Claro, depois eu encerro. Minha despedida. Eu acho que, gente, primeiro eu queria dizer que pode parecer uma fraseologia, mas para mim faz muito sentido. É a frase do Bertolt Brecht, né? Nada pode parecer impossível de mudar. Esse é o princípio da historicidade. Eu acho que a gente tem sido colocado numa forma de pensar como se a gente não pudesse ultrapassar esse momento no qual a gente está vivendo. Por isso que a gente precisa ter formação fragmentada, porque quando a gente tem professor que trabalha a consciência nos seus alunos, o professor pode fazer com que eles pensem. E quando a gente pensa, a gente se organiza, a gente não quer viver mais nessa realidade que a gente vive. Então, o princípio da historicidade ele tem que estar sempre presente na nossa prática e na nossa luta. Nada, nada, exatamente nada, pode parecer impossível de mudar, porque nós estamos vivendo desenvolvimento histórico, a gente está na prática vivendo, vivenciando e fazendo ele acontecer. Então, eu acho que, porque a gente trouxe tanta coisa triste, né? Tanta, que eu acho que eu quero deixar essa frase final para a gente não pensar só nas derrotas, mas pensar que a gente pode estar junto e transformando essa realidade, que é o objetivo, acho que, de todos nós que estamos aqui. Então, quero agradecer imensamente todas as colocações, aos meninos, Rafael, Lapa, Eduardo, que ficaram aí na organização, Rodrigo, pela oportunidade, Ramon, que a gente foi muito legal a gente preparar essa aula juntos, e dizer a vocês, e agradecer a todos que estiveram aqui até agora, que todos os elementos trazidos foram muito importantes e contribuíram muito para o nosso debate, enquanto trabalhador, enquanto pesquisador, enquanto professor da rede pública, enfim. Obrigada a todos e já deixo uma boa noite. Bom, muito obrigado, Renata, Ramon, pelas brilhantes explanações. Lembro a todos que semana que vem nós temos 2 atividades do LIEP. Na terça-feira temos uma live, como eu já havia falado para vocês, sobre trabalho docente diante da chantagem do ensino remoto. E na quarta-feira nós temos a 3ª aula, o qual eu e o meu camarada, companheiro também aluno do LIEP, também pesquisador, Fabrício Fonseca, iremos aqui contribuir, aí a gente vai falar mais sobre o sindicato, e aí explicar que o sindicato somos nós, né? Todos nós somos sindicatos, que a direção do sindicato é apenas passageira, mas que o CEP é muito maior do que uma direção momentânea. E isso é muito importante, que a categoria tenha essa consciência da dimensão do que é o sindicato, que não existe nenhum instrumento até agora inventado que seja mais importante para organizar a luta dos trabalhadores do que o sindicato. Se alguém souber de outra forma aí, mais moderna, melhor e mais usual, que a aula que vem a gente pode debater sobre isso. Entendeu? Muito obrigado a todos. Boa noite a todos. Fiquem na paz. E até terça e quarta-feira da semana que vem. Obrigado. Boa noite. Boa noite.